Um forte abraço para você ligado com a gente na TV Movimento. Falamos com imagens do ginásio SEST Senat em Samambaia. Chegou a hora da decisão. Para quem achou essa semana longa, sem queimada, enfim, chegamos. Finalmente chegamos e agora as equipes vão ficando aí pelo caminho, né? Então hoje começamos aqui quartas de final. Você vai vendo junto com a gente aqui, todo mundo ligado. E aí, já tomou sua aguinha hoje? Bora se hidratar. Eu tô quase terminando esse copo aqui, o Gui também. Cristiano Ronaldo aqui. É isso aí, não. Aqui é desse jeito. É. A gente tem que se hidratar. Vamos incentivar aí a galera, ser atleta, né? Participar. Fica com a gente junto aqui pro Campeonato Brasiliense de Queimada. Aqui ao meu lado, Guilherme Carvalho. Tava aí na sua Gui Week, por isso nos deixou na semana passada. Quem sentiu falta, então, já vai mandando mensagem também no chat aqui pelo YouTube. Seja bem-vindo. Foi uma boa Gui Week. A Gui Week foi um sucesso absoluto. Nunca tinha nem saído, nem gastado tanto dinheiro na mesma semana, assim. Então foi ótimo. E agora falando com propriedade, Vitor, vocês não sabem o prazer que é estar de volta, porque eu senti falta de estar aqui comentando queimada com vocês. Recebi muitas mensagens durante a semana, essa semana passada e a anterior, falando que sentiu falta e tal. Então eu agradeço a moral de todo mundo. E hoje a gente está de volta porque agora, Vitor, é que a porca torce o rabo. Agora é mata-mata e a gente vai ver como é que o emocional dessa galera vai afetar na hora da decisão. A gente já viu a classificatória, já viu quem joga bem, já viu quem se destaca, mas agora é quem separa os homens dos meninos. É, e as mulheres das meninas e por aí meninas, vai, sim, e quem quiser. É, na verdade, é a hora que a gente separa os campeões e quem vai ficar pelo caminho. Exatamente. Nesse primeiro jogo, inclusive, a gente vai ter o que se espera do jogo mais equilibrado, já que a gente vai colocar frente a frente o quarto e o quinto colocado. Agora, isso em tese, porque na prática eu acredito que todos os mata-mata vão ser mega equilibrados. É que nem Libertadores. Classificatório é uma coisa, na hora do mata-mata, irmão, todo time cresce, não tem mais bobo. Começamos então os playoffs do Campeonato Brasiliense de Queimada. É hora da emoção e você junto com a gente, claro. Quem quiser aí, manda sua mensagem, a sua participação, de onde você está acompanhando o Campeonato Brasiliense de Queimada. Eu, Vitor Gomes, Guilherme Carvalho, estamos aqui para acompanhar junto com vocês. Você vê imagens já da quadra, ali você viu o árbitro Wellison Rocha, o árbitro dessa partida. Teremos então League Wolves e Pandora, são as duas equipes, agora quatro. Primeira edição que já está sendo um sucesso, show de organização, o Instituto Movimentações, vários patrocinadores, você vê os nossos apoiadores e vamos então aí para começar essa partida. Você já vê no centro ali o Guilherme, atleta do Pandora. Aumentando aí para esse confronto que nós vamos acompanhar a partir de agora. Queria destacar algumas coisas, Vitor, antes. O Pandora, trazer das curiosidades aqui da fase classificatória, é o time entre os classificados com mais partidas perdidas, foram 8 partidas perdidas, e menos partidas ganhas, foram 7, dentro dessas 3 vitórias e dos 9 pontos que eles fizeram. Isso mostra uma estabilidade muito grande. Então a gente está curioso para saber qual é o Pandora que a gente vai ver hoje. A gente vai ver o Guilherme começando no Cruza, que foi um dos melhores momentos do Pandora no campeonato. Vai ver em dias de craque ou num dia mais... Ó, a gente já está vendo, ele começa na área do Cruza. Vamos ver qual Pandora a gente vai ver hoje em quadra, Vitor. É isso, é duelo de táticas, duelo de estratégias, é League Wolves e Pandora. O Franco começa, Franco é atirador, né? Como criamos aí em uma das transmissões. Exatamente. Começando como Cruza no League Wolves, bola ali com o JP. Tá começando o jogo, começa as quartas de final do Campeonato Brasiliense de Queimada. Posse de bola já com Pandora, ali com o Guilherme. Passando, tinha duas bolas em quadra. Aí posse de bola, League Wolves. Tava curioso também para saber qual uniforme da grife League Wolves a gente ia ver hoje. Hoje a gente tá vendo aquele estilo Lakers, né? Amarelo com preto. E aí, quase salve. A primeira queima. Foi salvo ali. Bem salvo, né? Já começando com tudo. Aí o Guilherme cruzando essa bola. Essa não salva. Em cima do Richard. Manda o Richard lá para a área dos queimados. Mas como a gente já disse, né?
É o Franco que tá por lá e ele sempre como fixo. Tá legal trazer uma curiosidade, você conversou um pouquinho antes com o Franco, né? Para falar sobre aquela estratégia que ele pega muito na bola, principalmente nesse começo. Exatamente, Vitor. Quando a gente acompanhava, a segunda queimada. Começou forte o time do Pandora. Parece um time do Pandora mais ligado hoje. A gente conversou que agora, como a gente vai acompanhar, o Franco tende a pegar menos na bola. Nas últimas partidas foi assim. Ele, como cruza fixo, respondia por todas as bolas. Depois, com mais gente, dividia mais essa responsabilidade. Vamos ver se hoje ele falou com a gente que tinha acertado esse detalhe. Talvez hoje ele seja mais responsável, mais protagonista nessa área do cruza. Aí o Guilherme trabalhando essa bola com o Jordan. Não conseguiu ali, mas dominou, né? Dominou antes. Aí vem o Renan. Torcida pedindo, vai Renan. E aí o Renan ameaçou. Opa! Não, parecia ter conseguido queimar ali o Elionai, mas essa bola passou no vazio. Aí Renan, pro ataque! Não deu defesa! Vai pra área dos queimados, então. O camisa 10, o Anthony. Você vê a repetição do lance. Não deu defesa pra ninguém. E tá seguindo por lá o Guilherme, né? Pra minha surpresa, ele vai ficar como fixo hoje. Fez partidas muito boas aqui na quadra também. Mas hoje começa na área do Cruza. Chega a ser surpresa, mas já funcionou antes, Vitor. Pode ser que funcione hoje novamente. E aí, Pabla na área dos queimados. Não conseguiu voltar. Bola vai passando, vem Pabla trabalhando de mão esquerda. Vai o quê? Ah, vai passar mal, né? Agora ela olhou e falou, é KO, vai passar mal. Aí o Renan, tá na área dos queimados. Tentando voltar, essa bola vem com o Everton. Consegue encaixar ali o Elionai, acelera. Bola passa no vazio. Vem Guilherme trabalhando, pede calma ali Pandora. Jogo equilibrado nesse momento. Aí passa no vazio, não conseguiu fazer o trabalho de cruza rápido. Tá pedindo bola o Roger. Aí com o Elionai, trabalhando de mão esquerda. Pegou. E consegue fazer a queima do Richard. Elionai começou muito bem hoje, né? Já com a Pablo e com o Guilherme na área do cruza. Ele tá sendo responsável por pegar a bola e tentar acelerar. Elionai ganhando protagonismo na partida de hoje. Aí Richard, bola vem passando, vem JP. Acelerando e fazendo a queima. Carimbou o Roger, hein? E a gente está vendo um equilíbrio muito grande, né, o Vitor? Para cada um queimado de um lado, vem um queimado do outro. Expectativa de partida equilibrada até o final. Nada de 5 contra 1. E aí vem o Roger, jogador forte. Acelerando essa bola. É Chocolate. Chocolate elegantérrimo. Chocolate com X. Ah, um chocolate belga, né? Chocolate diferenciado, diferenciado. Você vê no detalhe aí, Chocolate. Que é com X, O, C, O, L, L, A, T, Y. E com um salto absurdo hoje. Acabou de se livrar ali com a esquiva. Chocolate suíço ou belga, ô Vitor? Eu acho que belga. Uma cascata de chocolate belga. Língua de gato. Aproveitando língua de gato, panetone. Enfim, chocolate arrasando aqui nesse começo. Conversa de gorda com nós mesmo. Aí pode largar que a gente vai até as 9 de amanhã. Aí Franco, acelerando essa bola com o JP, normalmente funciona. Jogada que pegou ali no rosto, hein? Pegou no rosto do Van Gogh, teve invasão. E aí Van Gogh, ele que vem com a bola. Aí, trabalhando com a Pabla, consegue se esquivar. Aí os Wolves, Elionai. Bola pro alto! Opa! Que classe agora pra evitar que essa bola fosse salva, hein, Vitor? O Roger botou a massa ali, né? Bate na massa, meu amigo. Exatamente, bate na massa. Aí, ó, volta. A repetição, ó. Aqui bate não. Bate aqui, bate na parede. Aí, JP. Conseguiu segurar Chocolate, já vem no giro, acelerando. Pabla. Pula muito bem, ficou em cima do Renan. Nossa. Essa bola passou no vazio, meu amigo. Passou no vazio. Cuidado com o painel de LED, que é caro, gente. Mas que partidaça a gente vai vendo até agora. Volta, devolve pro lugar. O Rodrigo da transmissão aqui atrás quase infarta agora. E toda vez que a bola vai ali, eu garanto pra você. O coração bate um pouquinho mais rápido. Fortes emoções. Agora, destacar a partida do Elionai até agora, a partida do Chocolate também. E na parte do League Wolves, a gente vê uma leve vantagem numérica para a Pandora,
Mas o League Wolves não tá facilitando o jogo, tá firme. Então até agora a gente tá falando de um jogo completamente aberto. Se acompanha aí no placar 7-5, a gente já viu diferenças muito maiores serem tiradas. Então nesse momento a gente não tem vantagem significativa nenhuma. É, o Pandora vai aproveitando aí essa paradinha para discussão de quem fica com a posse de bola para conversar, né? A Pabla veio para ali, o Guilherme também. Pessoal, todo mundo ali se reunindo para conversar. O League Wolves, ô Vitor, ele foi líder ao lado do Fireball no índice de cartões amarelos. Não é um índice que a gente se orgulhe de liderar, né? Mas isso mostra uma certa instabilidade emocional. E o emocional na queimada, ainda mais num período de mata-mata, conta muito. Então, isso hoje vai ser um ponto-chave, assim. O emocional do time vai determinar se ele vai conseguir se manter firme e focado até o final do jogo, mesmo né, em desvantagem numérica, ou não. Lembrando para você que todas as partidas em série melhor de 3, e agora quem perder essa daqui, tá fora, meu amigo, tá fora. É mata-mata, playoffs do Campeonato Brasiliense de Queimada. Ô Vitor, a Jéssica Martins tá falando aqui, Guilherme comentarista voltou, papo de gordo. Mano, então, se for para falar de comida aqui, a gente vai longe, viu? Vai, Jéssica Martins, será que a Jéssica Martins? Eu vou até abrir a foto do perfil aqui, dá porque vai que é, né? Não dá pra abrir, né? Bom, Jéssica, se for você, Jéssica, por favor, se manifeste. Manifeste-se. O Diego Silva tá perguntando que horas é o jogo do Ghost. Eu acho que o Ghost não classificou, na verdade. Vou até conferir agora pra você aqui, Ricardo Simplício. Foi o Ricardo Simplício. O Diego Silva que tá perguntando. Vou olhar aí, até agora. Vai olhando aí. Aí o Leonai. Jogando com o Guilherme. Tentando trabalhar esse cruza pra ver se funciona. Se enrosca ali um pouquinho. O Leonai. Concentra. Bola muito alta, não consegue alcançar o Guilherme. Vai passando. É o Guilherme, vem pra tentar fazer o ataque e consegue. Consegue fazer a queima, umas queimas, digamos que bestas até, né? Bola que vai pro alto, tenta encaixar, não consegue. Bola que dava pra desviar. É aquilo que a gente comentou, né? O emocional do League Wolves é determinante. Eu vi partidas do League Wolves aqui dentro e lá no ginásio de fora completamente diferentes. Pareciam dois times diferentes. A última partida deles na fase de classificação foi incrível. O trabalho do Franco com o JP, por exemplo, na partida anterior, né? No fim de semana passado. Foi incrível, eles mataram, foi o único jogo que foi matado em 2-0. Então, assim, realmente oscilam e muito, e a gente vê aí a volta de Chocolate. Ah, vocês não sabem o prazer que é estar de volta, hein? Mas olha, mais discussão, trocou de lado. É, vamos ver se valeu aí a volta. Tem isso, né? Chocolate. Pra ver se queimou, se valeu ou não. Toda uma discussão, é jogo nervoso, né? Jogo de decisão, pelo visto não valeu. É, acredito que não contou. Ela tá voltando para a área de cruz ali, meio inconformada. Aí vamos ver se não valer, a posse de bola tem que ficar com ele. Exato, porque aí se não valeu o lançamento, exato, ele tem uma segunda chance, digamos assim. Respondendo o Diego Silva, o Ghost ficou em nono colocado, acabou não se classificando para a fase de quartas de final do campeonato. Mas ano que vem tem mais, né, Vitor? Se Deus quiser. Já estamos ansiosos aí pelo segundo campeonato brasileiro de queimada. E você aí de casa, quem estiver assistindo a gente, ó, tô na preguiça aqui, velho. Corta para mim sem avisar. Aí água, eu tô... água. É, vamos água, tomar água. Água. Eu tenho mania de narrar à vontade, narrar aqui assim, ó. É bom que vai mostrando o jeito que eu fico. Que a gente fica aí. Aí, Leonai, vai tentando trabalhar essa bola, acaba desperdiçando a posse. Vem aí pra trabalhar agora, League Wolves. Os Wolves. JP com o Renan. Aí o JP acelerando essa bola com o Renan. E consegue fazer a queima. Manda o Van Gogh lá pra área dos queimados. Essa acelerada, Guilherme. Matador, a gente vai vendo repetição do lance, ó. Aí é sem chance, Victor. Quando consegue acelerar assim na mão, ainda mais quando caiu na mão do Renan, tem um tiro fortíssimo, dificilmente vai conseguir escapar. O árbitro vai falar ali pra evitar esse tipo de coisa de atrapalhar aí o companheirinho. Ali a intenção, Victor, é você
atrapalhar para a bola não voltar rápido. Se a bola pegar em você, você vai ter invadido. Mas pelo menos não vai ter acelerado o outro time a bola, né? É isso, dois canhotos trabalhando. Agora vem o Guilherme. Encerrada a posse de bola. Teve a contagem das 5 ali. Encerrada a posse de bola. Jogo muito nervoso, hein? Sim, acho que até agora o mais nervoso que a gente viu. Como eu falei, a gente teve dois times que tiveram instabilidade, altos e baixos. Muitos cartões amarelos na classificatória, por exemplo, o Ligo Wolves, como eu falei, é um dos líderes desse quesito. Acho que eles chegaram num consenso ali, Vitor, para a posse de bola continuar com Pandora. Meio que o JP foi ali e cedeu a posse. Parece que vai ter uma última chance aí o Pandora. Não rolou. Apenas quatro atletas League Wolves em quadra. Vantagem de um ainda. E aí o Renan vai trabalhando bem, consegue queimar o Elionai. Jogadaça do Renan, Vitor. Jogadaça, passe na mão e quando precisou concretizar essa posse, não teve dó. O JP ali como líder da equipe, colocando ordem na casa, trabalhando bem essa bola, principalmente com o Renan lá no fundo. Aí Pabla. Parece que o passe de Pandora começou a sair da mão, né? Aí Pabla vai trabalhando a bola com o Jordan. Não consegue. Estourada a quinta posse de bola. Agora vem o JP para trabalhar essa posse. Aí League Wolves. Não veio ali na mão do Renan. Ele vai trabalhando. Vem a segunda, terceira posse de bola e acelera, tá em cima o Jordan e consegue fazer a queima. Uma boa. Trabalhou bem, mas não valeu. Acabou invadindo, ó. A gente vai vendo a repetição do lance. E ali o pezinho esquerdo do Renan realmente pisando na linha. Mas se calça dois números a menos, concretizava, hein? Ali um 37 para ele, resolvia. Resolvia. Aí JP acelerando com o Renan. E isso, tá trabalhando. Essa dupla tá funcionando demais. Funcionando demais. Manda o Anthony lá pra área dos queimados. E aí o Renan olhou e falou: ah, vai pra área dos queimados. Um minuto de silêncio. Aí, Anthony. Estão atrapalhando, hein? Mas o fato é que Pandora estava com a vantagem numérica, teve duas posses de bola zeradas, sem conseguir queimar ninguém, concretizar, e está pagando o preço por isso. Nesse momento, precisa colocar a cabeça no lugar. Aí você vê ali a Pabla pagando geral ali para a equipe. Trabalhando Jordan, encerrada a posse de bola, e vem mais uma chance aí para a League Wolves. Terceira posse de bola seguida, em que é esgotada e nenhuma queima é realizada. Enquanto isso, o League Wolves segue a toda. E o JP consegue fazer a queima de primeira, merece muito aplauso o JP. Mandando o Jordan lá para a área dos queimados, você vai vendo a repetição. Sem chance para encaixe de qualquer membro da equipe. Aí será o Jordan vai pegar ali, impulso, consegue encaixar, tem que trabalhar essa posse. Pandora vem perdendo nesse detalhe. Aí Van Gogh. Pede para segurar ali, tem orientação arbitragem. E aí a gente vai ver, a gente destacou o Guilherme como cruza-fixo no começo do jogo, a verdade é que ele pegou pouco na bola. E convenhamos, um jogador do calibre do Guilherme merece ser mais usado, né? Talvez esse tenha sido o diferencial. O que de fato a gente viu, Vitor, é que Pandora estava com vantagem numérica, estava 7-4 em um momento do jogo, agora está 4-2. Precisa concretizar as posses de bola Pandora. Enquanto isso, liga o Ovos. Enquanto o JP e o Renan estiverem trabalhando essa bola bem assim, dificilmente vai dar chance para o pessoal do Pandora esquivar. Aí, Pabla. Consegue fazer a queima. Manda ali o Eric para a área dos queimados. Trabalhando com o JP para fazer a queima e deixar apenas um atleta Pandora em quadra. JP brabo hoje, hein? E o jogo vai virando, hein? O jogo vai virando. Foi se recuperar apenas o Dan aí pelo lado do Pandora. Aí o Dan vai trabalhando com o Pabla. Dan tá em cima, o Everton aí ficou na área de suicídio. Pediu me queima. E que passe da Pabla agora, né? Veio na mão, rápido. Precisou só concretizar ali. Aquele passe faz e me abraça.
Aí o Everton. Trabalhando ali a canhotinha, deixa com o JP pede calma, vai trabalhar essa bola. Já tem quatro posses aí, League Wolves, para garantir a vitória nesse primeiro confronto. Tentou deixar ali na mão do Renan, não deu certo, vai se desviando o Dan. Nossa! Posse de bola ainda com o League Wolves. Tem duas para trabalhar, deixou e na agora? Mão, aí agora é para matar! Vibra muito o League Wolves! Funcionou demais a dobradinha, você vai vendo, soltou a bola ali. O Renan veio para fazer a queima do Dan e garantir 1-0 nesse confronto. Abre vantagem de virada ali, Wolves. E o psicológico funcionando, Guilherme. Psicológico funcionando, muita força mental para não desistir do jogo, não esmorecer mesmo estando em desvantagem. Concretizou as posses de bolas e como você falou, destacou muito bem. É, essa dupla do Renan na área do Cruza com o JP na quadra, com passe certinho na mão, acelerando. Não tem time que consiga se livrar quando esse passe vem certinho, assim. Então, destacar esse trabalho desses dois jogadores. Do lado do Pandora, precisa talvez usar mais o Guilherme, concretizar as posses. O fato é que precisa manter a pegada do começo do jogo. Do meio pro fim, League Wolves foi muito superior. É isso. Ainda bem que são apenas 5 jogos hoje, porque eu tô disposto a soltar a minha voz. Olha, eu tô vindo da Game Week, né? Gastei muito a voz. É, tô querendo soltar de novo aqui também. Mas Franco Atirador... mais uivados, uivo se for necessário, vibrar com a Alcateia ou com a Pandora abrindo a caixa aí. Vamos ver o que vai ser decidido desse primeiro confronto das oitavas de finais. É isso, se você ligado junto com a gente, manda a sua mensagem, não se esqueça de se inscrever aqui no canal da TV Movimento, deixa o seu joinha aí também pra gente, tá curtindo a transmissão? Manda mensagem aí, manda da onde você tá assistindo, acompanhando junto com a gente, que nem a galera que tá mandando mensagem aqui, várias mensagens, aproveite também para compartilhar o link aí da transmissão para mais pessoas acompanharem junto com a gente, né? É, lembrando que a gente tá no primeiro jogo de hoje, né? Mas a gente vai, o último jogo começa às 16h, né? Então, quem tá chegando agora, chegou do meio do primeiro jogo, mas tem muita queimada pela frente ainda, né? Tem, pode sentar, esquentar aquela pipoca e curtir. É isso, fase quartas de final. Fase de eliminação, playoffs do Campeonato Brasiliense de Queimada, é mata-mata, quem perder hoje tá fora, viu? Então a torcida aí animada, se você é Team Wolves, Team Pandora, manda mensagem pra gente aí através do chat. E se estiver acompanhando também na TV, dá um jeito aí, tem como. Deve ter como, né? Ah, tem. E você pediu mensagem, o pessoal explodiu de mandar mensagem aqui, ó. Beatriz Dias falando, tem que deixar o Renan e o João queimados. Acredito na área do Cruza, né? O Diego Silva falando, adianta nada levar o Renan e deixar o João se o Cruza deles encaixa horrores. Pessoal cornetando aqui a área do Cruza. E tem uma coisa que é importante a gente ressaltar, Vitor, que é o seguinte. A área do Cruza é muito importante, claro. Até quando você perde um jogador na quadra para ir para a área do Cruza, a gente pensa, pô, é uma perda, mas pelo menos ele vai ser um perigo ali na área do Cruza. Só que precisa encaixar, esse passe precisa vir rápido e na mão. Se ela começa a quicar, se ela começa a ir para o fundo da quadra, o outro time tem tempo de correr para outra extremidade. E aí você não consegue trabalhar essa bola rápido. Vamos ver como é que a gente vai sentir o desgaste físico aqui hoje também. Porque essa partida tem toda a cara de ser um jogo equilibrado de novo, essa segunda partida. Lembrando, é melhor de 3, né? Pode ser equilibrado de novo. Quem tiver mais físico, talvez, Vitor, possa conseguir essa vantagem no final. Então, físico, emocional, tá tudo muito... Você vai vendo aí os escudos das equipes, os capitães, líderes das equipes, ali já no centro. E dessa vez, o Guilherme começando em quadra e Pabla na área de Cruza. Exatamente, talvez para fazer esse trabalho parecido com o que foi o JP e o Renan, uma mudança de estratégia necessária, né, Vitor? Porque no primeiro jogo, o Guilherme participou bem pouco do jogo. E já funciona, dobradinha funcionando, Pabla fazendo passar mal ali a League Wolves. Começa assim como no primeiro jogo, atento o Pandora, vamos ver se consegue manter esse nível até o final da partida. Aí o Franco. Botando força, vem jogar o JP. Teve invasão, hein? Teve invasão do Franco. No comecinho, na origem da jogada.
E, Vitor, lembrando que se Liga e Wolves for campeão dessa partida, né? Vitoriosa dessa partida. E aí, Guilherme? E aí? E aí? E aí, o Guilherme queima o Renan. Consegue fazer aquilo, eu gosto demais dessa disputa. Ah, é muito bom, né? O cara a cara ali próximo e já leva o Renan, importantíssimo na última partida, para a área do Cruzo. É que funcionou muito, né? Vamos ver agora. Aí o JP. Trabalhando ali com o Franco. Acelera o Franco e consegue fazer a queima do Guilherme. Tira atleta importante de quadra. Pablo volta. E agora vai ter que trabalhar lá o Guilherme, hein? Já pede bola, vai vir para aquele lado de lá. Aí Pablo. Bola que não vem na mão, né? Não vai funcionando bem esse trabalho de cruz aí do Pandora. E o Richard bobeou, escapou e vai para a área dos queimados. Cenário muito parecido com o da primeira partida, né? Até a vantagem numérica nesse momento é a mesma. E consegue voltar. Olha só, mano. Vibra muito, Richard. Consegue voltar. Você vai vendo aí o Van Gogh. Acabou queimado. Aí, Pabla. Uou! Pabla jogando muito, hein? Vai passar mal. Piro sua mente com o meu corpo. Que é isso? Que paulada da Pabla agora, irmão. Aí o Everton. Canhotinha. Acelerando essa bola. Deixa aí com o JP. Com o Franco. Trabalhando. Consegue ali na cobertura o Anthony para salvar. Deixa com o Guilherme. Posse de bola agora, Pandora. Acelera, Richard. Ficou na área de suicídio. O Richard não conseguiu queimar na primeira. O Roger se defendeu. Olha, ele só soltou a bola. Deu fácil encaixe para o Roger. E foi para quem me deu aquela encarada no deboche. Aí, Roger. Pede bola o Guilherme. Precisa da vitória, time Pandora. E o Roger aparecendo, vibrando bastante para fazer a queima. Segunda seguida do Roger, né? Que beleza. E o Pedro Henrique. Bola que escapa, vem de graça. Tem que trabalhar agora essa bola. Vem Van Gogh. Aí com o Roger. Tentou inverter. Bola sobrou pro Van Gogh. Encaixou. Foi muito bem. Muito bem ali o Eric. Deixou no JP. Bola no Renan, vai acelerando, tem vantagem a equipe Pandora. Franco! Abriu a caixa de armas, Franco! O Franco atirador faz mais uma vítima. Mandou a Pabla, hein? Fez a Pabla passar mal dessa vez. Agora foi KO, né? Ela encaixa! Encaixa bem demais ali o Eric, vem Jordan. Aí Guilherme, mais um encaixe do Eric. Deixa a posse de bola agora com Pandora. Vem Jordan para trabalhar essa posse. Tem vantagem numérica a equipe Pandora. Aí Jordan vai passando, não vem na mão do Guilherme. Tá em cima ali o Jordan, conseguiu fazer o encaixe. Vem pro contra-ataque, queimou o Elionai. Não, salvou. Queimou o Elionai, Elionai vai lá para a área dos queimados. Tentando equilibrar a partida também no número de atletas queimados aí, League Wolves. Para tentar fazer o 2-0. Elionai, a bola escapou, acabou invadindo. Acabou invadindo, a arbitragem deu a invasão ali do Elionai. Posse de bola que vem de graça para a League Wolves. Trabalhando ali JP com o Renan. Tá em cima para fazer a queima. Essa dupla funcionou demais no primeiro jogo, tá funcionando agora também. Vitor, é impressionante como o momento psicológico vira rápido no jogo. A gente estava com sequenciais queimadas do League Wolves, do Pandora, desculpa, o Roger queimou duas seguidas. E imediatamente depois parece que desmoronou psicologicamente e o momento psicológico do Wolves nesse momento é muito melhor. Encaixe bem feito, foi ali, ameaçou o Renan. E valeu a queima, bem demais. Manda o Roger lá para a área dos queimados. Você vai vendo, ameaçou, segurou, foi até o fim, viu a melhor posição e conseguiu fazer a queima. E a torcida vem fazendo algum barulho agora para ver se acorda o time. Fato é que a linha dali de frente, Renan, Pabla e Guilherme, estão na linha do cruz agora, vai ter que se reinventar. Aí Roger, Dan, conseguiu segurar essa bola, não deixou ela passar. Vai quicando ali, deixando o Roger.
Encaixa bem demais o Eric, mas teve invasão, posse de bola que vem de graça para os Wolves. Aí JP, com Franco, trabalhando essa bola, acelerando, vem Richards, vem do fundo para fazer a queima, funcionando bem demais. Vários atletas ali do League Wolves surpreendendo nessa segunda partida. Verdade, mas o fato é que psicologicamente esse time do League Wolves está impenetrável hoje. Parece que os caras não estão sentindo, ó, mais uma. Quase. Pediu bola. E vai ficar com quem, hein? Fim da primeira etapa. É, meu amigo, é jogo de decisão. E aí vale toda a concentração, tudo é arma para esse momento. É o Campeonato Brasiliense de Queimada que você vai curtindo junto com a gente aqui na TV Movimento. A galera tá animada aí? Tá animado, o Diego Silva tá falando aqui, Pandora perdendo pro psicológico. E é verdade, o psicológico nesse mata-mata vai contar muito, Vitor. E tá contando pro Pandora. Aí vem Pandora pro ataque. Bola pro alto, consegue encaixar bem, o JP já vai acelerando, encaixa bem feito também do outro lado. Já deu aquela olhadinha. Posse de bola é com o Wolves, porque invadiu. Aí Renan. Se concentra Renan. Bola veio muito forte, voltou agora. De graça! Nossa! Passou no meio das pernas. Aí o Roger. Vai trabalhando, inverte ali com o Guilherme. Tentando fazer a queima e conseguiu. Missão difícil agora queimar o Eric, porque geralmente ele encaixa a bola, né? Mas a bola veio na altura do pé dele. Ótimo tiro do Guilherme. E pela distância vai tentar voltar, hein? Vamos ver. Deixou com o JP, deixou na boa. Renan vai acelerando. E como joga o JP, hein? JP e Renan hoje estão imparáveis. Impressionante. Circulou a bola bem demais agora a League Wolves. Cenário difícil de reverter para o Pandora, Vitor. Aí Shibata. É o Shibata do Pandora. Passou no vazio. Trabalhando ali, vem a Pabla. Acelerando essa bola. Quinta posse estourada nesse momento. Tem que trabalhar agora a League Wolves. Tem vantagem numérica em quadra. Vai acelerando. Aí JP. Jogando no fundo. Conseguiu fazer a queima do Dan. O Dan foi o último atleta. Ah, invadiu. Invadiu. Invadiu mesmo. Nós vimos ali a repetição do lance. E aí a invasão. Encaixe bem feito. Parecia que não, mas foi atrás da bola e conseguiu. Agora sim o Dan. Vai para a área dos queimados. Ficando apenas o Anthony em quadra e muito perto de fazer o 2-0 League Wolves. Não é pela vantagem numérica, Vitor. É pelo jogo que está fazendo o JP e o Renan. Tá muito difícil tirar essa vitória do League Wolves. Aí Anthony. Último atleta Pandora. Acelera ali a Pabla. Carimba no peito. Ó, repetição do lance. Que eu. Então a área dos queimados para trabalhar essa bola. Uou! E agora para fechar o confronto. Carimba vaga na semifinal League Wolves. Você vai vendo a repetição do lance. E aí você vê a festa. Vale uma uivada, Guilherme. Vale. É, o fato é que o quarto colocado da classificatória, um jogo mega equilibrado, conseguiu ser muito forte psicologicamente. Agora a gente vai cumprir a promessa, né? É, vamos cumprir a promessa. O Franco Atirador falou, vamos ganhar esse jogo para eu poder dar entrevista aqui depois. E agora vai ter entrevista com o Franco Atirador. Vocês vão ver ele daqui a pouquinho sentado aqui no meu lugar. Exatamente. Vem pra cá, vem pra cá. Já dizia um apresentador famoso aí, dono de televisão. O Guilherme tá um pouco emocionado. Mas vem chegando pra cá o Pablo, o Franco, quer dizer, Luciano Franco, Franco Atirador, como assim ficou conhecido. Vai se preparando aqui. E é o Campeonato Brasiliense de Queimada que você vai curtindo junto com a gente
aqui na tela da TV Movimento. Tudo no jeito já. Aí já cortou pra gente. Estamos aqui com o Franco. Franco cruza fixo aí da equipe dos Wolves. Vitória importante. E a gente destacou aqui, Franco, o psicológico de vocês. Impenetrável, né? Não, ninguém conseguia entrar aqui na força mental que vocês tiveram nesse jogo. Foi realmente um destaque, né? Boa tarde e parabéns pela vitória. É, boa tarde em primeiro lugar. É, agradeço a oportunidade de estar aqui, né? Pra gente isso aqui tem sido, cara, um misto de emoções. Hoje, então, participar desse momento, né? Que, né, decisão, né? Decisivo totalmente. Ou fica ou vai, né? E a gente passou. E como você falou, a gente tem trabalhado muito a questão do nosso psicológico. O nosso técnico Júnior, né? Mandar até um abraço pra ele, tem feito um trabalho excelente com a gente, né? Não, sempre tem pedido pra gente não nos deixar se abater, né, com a plateia, com as torcidas, com o adversário, entendeu? Sempre manter, né, o nosso emocional equilibrado, né, pra gente estar podendo fazer uma boa partida. Eu vejo que realmente isso tem dado certo. E funcionou bem uma troca ali entre Renan e JP, né? Sim, sim, o Renan ele também é um cruzeiro excelente. Excelente. Eu tô com uma dificuldade, né, desde o jogo passado, né, que eu tô com um probleminha na lombar, tô sentindo algumas dores, e hoje ela voltou e eu pedi para ele ficar um pouco também à frente, mas ele faz um trabalho também excelente. O Gui falou bastante sobre o Franco Atirador. Estão te chamando bastante de Franco Atirador? É, esse apelido pegou, viu? Pegou. Agora é o Franco Atirador para todo mundo. Mas é legal, é legal. Tô feliz. Gui, quer fazer alguma pergunta? Pega o microfone aí, Gui, fazer uma pergunta pro o pessoal não tá Franco. Me vendo, mas tá me escutando. Eu queria saber, eu acompanhei jogos do Wolves em que o time foi inacreditavelmente bom. Outros que parece que tava desconcentrado. O que aconteceu para hoje, mesmo estando atrás do placar, conseguir se manter tão forte mentalmente para conseguir levar esse jogo no 2-0? Então, o que acontece? É, tudo é um aprendizado, né? Teve uma partida realmente contra o Panthers que a gente ficou totalmente desestruturado. É um time excelente, né? Tem a nossa admiração porque são super profissionais. Mas o Wolves, ele naquele momento, o Wolves se deixou levar, como a gente estava conversando aqui agora, a questão do nosso emocional. A gente deixou o nosso emocional se abalar um pouco e aí foi indo um, a gente foi desestruturando, foi vendo o outro queimado e desestruturando, e aí foi indo o time todo. Quando a gente viu, a gente tinha perdido a partida. Né? Mas agora, ontem mesmo, a gente teve o último treino para esse jogo de hoje, onde a gente se preparou. Né? A gente se preparou totalmente psicologicamente, emocionalmente para essa partida e deu tudo certo. Maravilha, então, Franco. Muito obrigado pela sua entrevista, pela participação. Estão na semifinal, hein? E agora? Eu que agradeço. Vamos lá. Tamo junto. Isso aí. Valeu demais. Obrigado. Você ligado com a gente ao Campeonato Brasiliense de Queimada. Daqui a pouco tem Águia Dourada e Equipe Luz. Voltamos já.
De volta então para você ligado junto com a gente aqui na TV Movimento. Vamos agora com o confronto. Ações das duas equipes. Tentando. Do outro lado, equipe Luz, também com show de imagens aqui. Aí a equipe Luz, você vê no centro da quadra. Aí as capitãs, a Amanda e a Pimenta. Pimenta pelo lado do Águia Dourada e Amanda pelo lado da equipe Luz. É decisão, quartas de final que nós vamos acompanhar aqui na tela da TV Movimento. Aí a decisão para ver quem fica com a posse de bola. A posse de bola vai começar com a equipe Luz. Amanda começando como cruza, assim como a Lorena do lado Águia Dourada. Águia Dourada do seu lado direito. Equipe Luz do seu lado esquerdo e começa o confronto. Bola trabalhada aí com a Amanda. Já para fazer. Não valeu. Não valeu a queima. Não valeu a queima. E aí a quinta posse de bola para a Águia Dourada. E o que esperar desse confronto, Gui? Muita igualdade, porque a gente vai estar vendo aqui o quarto colocado contra o quinto. Luz foi quarta colocada na classificatória e a Águia Dourada quinto. Então a gente pode esperar um confronto complicado de acertar o vencedor. Você tem um palpite, Vitor? Eu não tenho. Eu muito menos, meu amigo. Você que é o analista aqui. Olha, eu queria destacar da equipe Luz a Alice, a Isabelle e a Paty, né? E a Águia Dourada tem a Miriam e a Pimenta. Pimenta que... A pimenta mais ardida do mundo é a Carolina Reaper. A do Brasil não é a Malagueta, é a pimenta daqui. E aí, Lorena, fazendo a primeira queima. Amanda segue por lá. Aí, Alice. Esse encaixe não vem perfeito. Ali é Bombom. Consegue também fazer uma queima. A Amanda. E depois do chocolate, a gente tem a Bombom, né, ô Vitor? Não, tá maravilhoso isso aqui. Tem bifão hoje? Tem bifão hoje. Eu curto, acho da hora. Eita, que essa daí foi com raiva, Miriam. Botou pra cantar. Aí a Julinha. Na área dos queimados. Jogando com a Mandinha. Encaixe bem feito ali da Sharon, acelerando essa bola com a Lorena. Tentando trabalhar, pede calma. Vai para a segunda posse de bola. Veio um pouco alta, deixou ali na Sharon mais uma vez. Não conseguiu fazer o encaixe a Lorena. Bola que passou. Aí vai para encerrar a posse de bola. Consegue fazer a queima, Miriam. Se destacando bastante aqui na linha de ataque da equipe Águia Dourada. Vai colecionando queimados. Da equipe Luz. Miriam é nome bíblico, mas não tá sendo nada amistosa aqui, viu? Ih, rapaz! Rapaz, a Miriam, ela acha que ela tá jogando com o egípcio sempre. Pode ser, mas agora a Aninha falou... Quer saber? Vocês não sabem o prazer que é estar de volta. Voltei! Aí, Lu Cruz. Camila. Aí, acelerando a bola ali. Sobra com a Julinha. Deixa com a Amanda. Alice. Aí Amanda, pulou bem ali a Pimenta. Isabelle, encaixa Sharon, já vem pro contra-ataque. Muito alto, não conseguiu alcançar ali a Lu Cruz. Aí a Lu vai trabalhando ali com a Sharon, tentou na linha de baixo. Conseguiu fazer a queima, Lorena. Não conseguiu não, acabou invadindo, não valeu essa. Posse de bola, vem ali com a Alice.
na equipe Luz. Aí Amanda. Segurou, mas não conseguiu. A bola foi saindo das mãos da Jaque. Você vai ver na repetição. A Alice jogou. E aí, a hora que tentou segurar ali a Jaque, acabou não conseguindo. Bola que sobra, vem Miriam. Tem que trabalhar aí a Águia Dourada. Não conseguiu fazer o encaixe. Aí Miriam. Com a Lorena. Bota força. Consegue queimar aí a Pati. Uma das boas jogadoras da equipe Luz, viu, Vitor? O começo, como a gente imaginou, bem parelho. Nesse momento não temos vantagem no jogo. Aí Pati. A Pati acabou invadindo. Bola na Camila. Com a Lorena. Tenta acelerar. Tá faltando esse encaixe. Aí Camila. Jogo totalmente equilibrado nesse comecinho. Quartas de final, é quarto contra quinto colocado. Chave feminina, você acompanhando junto com a gente aqui o Campeonato Brasiliense de Queimada. Encerrada a posse de bola. Vamos trabalhar agora. E acabou invadindo. Pimenta. Opa! Sobrou. Aí vem Isabelle. Aperta a Isabelle agora para recuperar a posse de bola, hein? Amanda. Passando com a Alice. Bola passou no vazio. Aí Amanda. Quinta posse de bola. Nesse momento. Então tem que se concentrar ali. Pé de bola, Amandinha. Todas as atletas. Águia Dourada no fundo. A Lucy conseguiu desviar. Foi bem. Posse de bola agora para trabalhar aí. A equipe Águia Dourada. Aí Lucy. Lorena. Não conseguiu encaixar, agora sim a Lucy para acelerar essa bola, mas passou no vazio. E o pessoal da área do Cruza pedindo o passe na mão ali, né? Não lateralizar tanto essa bola, jogar mais no meio. Pimenta tentou queimar a bombom, mas não conseguiu. E lembrando que chocolate com pimenta é uma combinação ótima, viu, Vitor? É, mas não é o que elas querem hoje, não. Ah, não. Aí Amanda já pegou no giro. Bola passou no vazio, quinta posse de bola. Deixa ali com a Alice. Passou no vazio. E aí, fim da primeira etapa. E esse jogo bem equilibrado, hein? Muito equilibrado. A gente vê que não tem vantagem numérica no momento. O que tá faltando para as duas equipes, se eu tivesse que arriscar, seria um encaixe melhor na área do Cruz. A bola, às vezes, até vem na mão. Em algumas oportunidades, estão lateralizando mesmo, tentando queimar. E aí, a bola vem muito na lateral, não vai para a área do Cruz. Em outros momentos a bola até vem na mão, mas aí a bola quica, a bola vai pro fundo. E aí não tem nenhum dos dois times conseguiu acelerar muito rápido essa posse de bola. Vamos ver quem conseguiu fazer isso primeiro, Vitor. Grande chance de levar a primeira partida da melhor de três. É o Campeonato Brasiliense de Queimada que você vai curtindo junto com a gente na tela da TV Movimento. Aí a Miriam tentou inverter. Pegou? Não pegou não, e essa aqui... Essa veio pra gente, veio, né? Veio pra mim aqui. A bola procura o craque, né, Vitor? Pois é, né, velho? A gente não precisa fazer esforço, é bola no pé, só tapa, tal. E aí, Bombom, vamos falar do que interessa agora. Vem com a Amanda. Aí, Bombom. Tentou fazer o encaixe ali a Camila. Essa é a famosa bobeada, né? É aquela que você acha que vai e não vai, né? Tentou encaixar, acabou caindo a bola. Uma pena para a equipe de Águia Dourada. Tentou voltar ali, sobrou na Pimenta. Ah, ah, essa pimenta é ardida. Agora chocolate com pimenta, né? Pimenta passou ali na Bombom, queimou. Agora, vamos ver se a Bombom volta ou não. O fato é que a pimenta vem fazendo a partidaça até agora. Aí Alice... Ih, pegou não, hein? Não, quicou antes, mas foi quase. A Isabelle. Amanda. Agora conseguiu foi. Queimar a Sharon. Jogadoraça, Amanda, Vitor. Começa na área do Cruz e tem respondido com em todas as outras partidas muito bem na hora de concretizar as jogadas. Aí vem Sharon. Bola passa no vazio. Deixa ali com a Miriam. Se concentra, Miriam. Faltou comunicação ali entre a Camila e a Lorena. Aí Sharon, bola vai passando, sobra no fundo, vem Nayara.
num giro fenomenal da Nayara, mas não conseguiu fazer a queima, passou no vazio. Quinta posse de bola, aí a Lu. Encerrada a posse de bola, deixa ali com a Alice. Tem que trabalhar agora a equipe Luz. Amandinha! Conseguiu queimar a Miriam. Miriam, que a gente falou que é nome bíblico, Miriam era a irmã mais velha de Moisés, né? Isso. Foi ela que deu aquela ideia. Por que você não tira o teu povo do Egito, hein, Moisés? Por que você não dá essa força? Não, aí? Não, foi ela que deu a ideia, falou assim, o filho do faraó, você não quer ter um filho, não? Ó, tem um moleque de bobeira ali descendo no rio, no Rio Nilo. Pega ele, leva lá. E o resto, Vitor, o resto é história, né? É isso aí. Aí, Luísa, vai pra área dos queimados. Trabalhando aí com a Lucy. A vantagem nesse momento, a equipe Luz. Pedindo bastante calma ali a Isabelle. Uou. Encaixou. E deu certo. Isso, a Aninha encaixou e já virou queimando. Vamos ver se vai ter repetição do lance. Merecia, viu? Foi bonito esse. Não deu tempo. Na verdade, não deu tempo. Foi tão rápido que não deu tempo. Na velocidade da luz, né? Com certeza. A Nayara Brasil agora conseguiu fazer a queima. Esse aí já deu pra ver a repetição. Nossa. Olha a Nayara. Encaixou bem demais a Alice. Já acelerou, conseguiu ali fazer a esquiva, uma encarada olho no olho da Alice. Ela não só esquivou, como olhou no fundo dos olhos da Alice e falou, hoje não. É, mas tá na mira da Alice. Nayara tá na mira da Alice. E aí é Bombom. Vai apontando ali pra melhor colocada. Aninha que consegue queimar a pimenta. Vai mandar a pimenta lá pra área dos queimados. Ali ela arde, meu amigo. Aí pimenta. Nayara sempre nesse giro. Sobrou a bola, ficou sem acreditar ali a Lorena. Isabelle. Uou! Pra matar, mata o primeiro jogo, queima Nayara Brasil, é festa equipe Luz, fazendo 1-0 nesse confronto, você vê repetição do lance, a Isabelle acabou pegando no pé da Nayara Brasil, abrindo 1-0 equipe Luz. Um jogo muito equilibrado no detalhe, Vitor, quem conseguiu acelerar um pouquinho mais essa posse de bola, acabou tendo uma vantagem numérica que no final foi determinante, né? Porque depois para você virar com poucas jogadoras em quadra é complicado. O fato é que o time Luz até sentiu um pouco de falta das jogadoras, por exemplo, como a Paty aqui na quadra, mas teve na Aninha principalmente na sua área de cruza, uma arma fortíssima para conseguir vencer essa primeira partida. Nada decidido nesse confronto ainda, Victor. Você é Luz. É raio, estrela e luar. E luar. Ah, a gente pode fazer alguns trocadilhos com Luz aqui. É um prato cheio. Até confesso que estou me segurando um pouco aqui. Mas eu fico impressionado como as suas referências são todas década de 80 para baixo. Você não tem 25. Quantos anos você tem? 27. Não, você não tem 27 anos. É gato. Só na RG que é 27. Ah, não. Eu nasci envelhecido. Você nasceu lá na década de 60. Curtiu uma boa parte da sua adolescência aí nas matinês. É, brilhantina no cabelo, tá ligado? Não, só pode. Não, essa com certeza. É o que? Qual é o que canta essa música? Não é o Beto Barbosa, não tô lembrando. O que? Qual? É Raio Estrela. É o Vando, é, né? O Vando. Ah, é o Vando. Vando. Um dos reis da... É Raio Estrela. Isso. Cara. Meu iaiá, meu ioiô. Meu iaiá, meu ioiô. Imagina isso. Imagina você chegar pra gata ou pro gato e falar você é luz, é raio, estrela e luar. Manhã de sol. Certo. Meu iaiá, meu... Mas essa parte. É. Chega pra pessoa e fala, meu iaiá, meu ioiô. Amor que tá em casa. Meu iaiá, meu ioiô. Ah, fica aquela lembrança também pra Dani, né? A primeira dama, semana passada, ralou pra conseguir conciliar o Gui Week inteiro. Uh-huh. Mas hoje tá no seu merecido descanso. Aquele abraço, meu iaiá, meu ioiô.
Ó, o homem também tem um bombolê aí. Tem uma soqueira aqui, né? Porque se preocupou em deixar muito evidente aqui que já estava ocupado esse carro. Show, é assim mesmo, tem que ser assim. Tem que ocupar mesmo, mostrar que veio. E para mostrar que veio, teremos mais um confronto entre a equipe Luz e Águia Dourada. Perder tá fora, se vencer força o terceiro jogo. Seria correto dizer, Vitor, que se perder agora a Águia Dourada voa? Seria. Se ganhar também voa. Se ganhar também voa para a próxima fase. Aí é Lulu. Camila! E? Já começa com o gatilho apiado ali. A Camila funcionando. Aí Alice. Trabalhando com a Amanda. Amanda também funcionando, hein? Amanda, que jogador é a Amanda? Acho que depois do nosso franco atirador, é a cruza-fixo que mais tem se destacado no campeonato. Consegue executar bem demais as jogadas. Aí a Lorena inverteu, né? Lorena veio jogar, deixou a Camila lá de cruza. Bola muito alta. Trabalhando aí a quarta posse, agora sim, a quinta! Pegou. É, e a Camila vai trabalhando bem lá no fundo, hein? Exatamente, mandou a Isabelle para a área do cruz. Isabelle conseguiu se manter sem ser queimada na última partida. Começa bem, Águia Dourada. Começa com cara de terceira partida. A Isabelle. Aninha. Acelerando essa bola para fazer a queima da Nayara. Nayara foi a última na partida anterior. Nessa já é a segunda vir para a área dos queimados. Aí Miriam, assumindo protagonismo nessa equipe do Águia Dourada. Tá em cima ali a Bombom, consegue fazer o encaixe. Este chocolate não derrete fácil. Ah, não adianta não. Isso é barra de um quilo, irmão. Ah. Dá trabalho. Putz, deu água na boca aqui, você falou barra de um quilo. Você se imaginou, né? Aham. Eu tenho uma lá em casa, lá que... Na próxima manhã, você tem como trazer, agradeceria. Tem uma lá em casa, lá que a patroa falou que ia fazer ovo de Páscoa. E até agora. E já tá chegando no Natal, Páscoa do ano que vem, né? Pegou. E a Lorena vai pra área dos queimados. Vai pra área dos queimados. É uma área que ela conhece bem, né? Conhece bem. E enquanto a gente falava... A Aninha mais uma vez finalizava, né? Mais uma pra conta dela. Aí Amanda. Amanda, desculpa. Alice. Alice. E vibra bastante a equipe Luz porque volta a crescer no confronto. E a Alice, que hoje tá um pouco mais sem conseguir finalizar, sem conseguir queimar, realiza sua primeira vítima. Importante pro time de Luz que ela esteja no jogo. Aí a Lucy trabalhando bem lá no fundo. Consegue queimar a Bia. Equilíbrio absoluto, hein, Vitor? É, 6-6 é lá e cá. Aí Bia. Deixou na Aninha. É, tinha como vítima ali a Lucruz. Mas conseguiu se esquivar. Aí vem a Aninha acelerando. Dessa vez não. A Lucruz vai para a área dos queimados. Ih, parece que houve invasão. É, teve invasão. Salva pela invasão, Lucruz. É, a arbitragem você viu na repetição ali, apontando a invasão. Aí Lucruz, jogadora alta, mas também invadiu. É, também invadiu. Tem que ver porque eu acho que pegou no rosto ali da parte. Mas teve invasão antes disso. É, de toda forma não valeu. A invasão ali da Lucruz. Vamos ver a parte, se tá tudo bem. É, recebendo tem que ver atendimento. Se vai sair sangue do nariz ali, porque se sair aí é um pouco mais complicado. Aqui em Brasília isso é uma realidade muito tranquila pra gente, né? A gente tá acostumado. Não significa muita coisa, aqui, né? Em Brasília, sair sangue do nariz é como dar bom dia em tempos de seca. Não significa bolada no nariz. Nossa, que esquiva. Ah. E a Aninha? E o olhar da Aninha depois que finaliza a jogada, hein? Aninha olhou
travou na pose, nem precisou de zoom. Aí Alice, que giro da Alice, pra mandar a Luísa lá pra área dos queimados. De deixar qualquer Você coelho vê, ó. Branco, olha, de deixar qualquer coelho branco orgulhoso. Jogada ali pra pegar nas duas pernas. Aí Sharon, Camila, acelera Camila, tá bem demais jogando na área dos queimados. Manda a Paty também lá pra área dos queimados. A bola vindo na mão da Camila, dificilmente ela desperdiça, né? Ela não tá deixando passar nada. Aí Paty. Prefere uma jogada mais tática. Foi Giovana, Lu Cruz. Acelerando, tá em cima Miriam, encaixou bem demais. Vem no giro, no contra-ataque, passou no vazio. O pessoal vibra ali com a Giovana porque salvou. Só o fato dela ter salvo ali foi uma jogadaça, né? Salvou bem demais. A Ianinha olhou pra Amanda, encaixou, vem Lu Cruz no giro. Se pega essa bola, Lorena, já dava um contra-ataque bonito pra Águia Dourada. Tem a chance de trabalhar agora essa posse. Bola ficou alta, não conseguiu a Lu Cruz. Tá lá no fundo para ajudar a Dai. Fernanda vai desviando. Aí, vai trabalhando essa bola, Águia Dourada. Vai para a quarta posse, a Camila. Concentração ali, Águia Dourada. Passa no vazio e acaba entregando essa posse de bola para a equipe Luz. Engraçado como a equipe Luz, nesse momento, mira prioritariamente a Lu Cruz, olha. E consegue encaixar, já vem pra cima no contra-ataque. Aninha tá em cima. Não conseguiu segurar, não conseguiu encaixar. Vai pra área dos queimados ali, Aninha. É, nesse momento a equipe Luz tá mirando a Lu Cruz e a Lu Cruz não tá regando. Tá conseguindo encaixar bem as bolas, esquivar. Enquanto isso vai tirando a diferença numérica, 4-4. O jogo é bom, é bom demais. A Aninha tá de volta. Limpe este chão que a Aninha está de volta. E a Sharon vai lá pra área dos queimados. Tentou voltar, tentou colocar embaixo. Foi só o primeiro tempo, hein? Olha, a Thaís Fernandes tá falando aqui. É, cadê meus narradores que não deram um salve pra mim hoje? Thaís, tá dado o nosso salve aqui. Salve. Olha, Thaís. A Rayane tá falando hoje, não falaram comigo também não. Rayane, tá aqui o salve. Um abraço, um beijo. Fala, Rayane. Belezinha. Podem mandar mais mensagens que a gente tá de olho aqui. Um olho no jogo e o outro nas mensagens. É isso, tamo junto. É o Campeonato Brasiliense de Queimada. Você ligado junto com a gente. Você ligada junto com a gente. Aqui na TV Movimento. Aí, Amanda. Jogo completamente equilibrado. Vai passando ali. Aí Alice. Agora é concentração. É a quinta posse. Aí tem que devolver. Conseguiu fazer o desvio ali a Dai. Sem muita dificuldade. Vez agora do Águia Dourada. Da equipe Águia Dourada trabalhar essa bola. Aí Lu Cruz. Consegue queimar. Carimba Alice. Que partida vem fazendo a Lu Cruz. Tá dividindo a responsabilidade com a Pimenta, que na outra tava pegando as bolas para tentar queimar. A Lu Cruz tá fazendo a partida irrepreensível até agora. Aí a Lu Cruz, sem chances. É trabalhando essa canhota com a Camila. Acelerando, bola de mão em mão. E encaixa bem demais, a Giovana já vem no giro. E consegue matar. Consegue matar a Lu Cruz, que tava sendo uma arma importantíssima. Você vê, ela quase encaixou essa bola, mas vai para a área dos queimados. Serviço completo, né? Salvou, deu giro e conseguiu queimar a melhor adversária no momento em quadro. Aí Fernanda, Alice, trabalhando com a Fernanda, tentando colocar a Pimenta na roda e consegue. Não faça isso nunca, Vitor, colocar a Pimenta na roda. É, mas fizeram. Fizeram e deu certo. Pimenta na área dos queimados agora. Aí a Dai. Dai também carimbando ali a Aninha. Aninha já esteve lá e ressuscitou. Aí Dai. Pois é, tem esse cara aí que é o perigo, rapaz. Uou!
e consegue fazer 2-0. Festa, equipe Luz. Você vê o giro da Giovana para matar essa partida, fazer 2-0. Festa total, coraçãozinho da Bombom. Alegria geral, equipe Luz. E vamos destacar que partida da Giovana, né? Muita gente jogou bem, mas a Giovana teve duas bolas do jogo. Ela conseguiu eliminar a Lu Cruz e conseguiu fazer a última queimada. Salvou, girou e queimou na velocidade da luz, ô Vitor. Impressionante a partida que a Giovana fez. Destacar a Lu Cruz, claro, destacar a Aninha, a Amanda. Mas a Giovana teve as duas bolas do jogo e conseguiu finalizar as duas. É isso, bom demais. Ah, tá tendo uma visita aqui. Bifão. Bifão tá por aqui. Daqui a pouco ele fala com a gente, daqui a pouco tem jogo deles. Destacar Bifão aqui que o Luciano. Bifão, toda semana ele tá com cabelo diferente. Eu queria ter a disposição e a saúde pra fazer isso. Se eu tentar fazer isso uma vez, o pouco cabelo que me resta, vai embora. Vai embora. Eu já tentei descolorir. Ah, é? Já. Fiz a... Fiquei loiro, aquele loiro marginal. Aquele de favela. Uhum. Ficou bonito, mas não quero fazer mais, não. É bonito, é uma questão de perspectiva. Exato. O belo é subjetivo, você sabe. O belo, literalmente. O belo. Nesse caso, belo literalmente é subjetivo. É, cara... Que partidas, as duas partidas que a gente teve até agora, que partidas a gente está acompanhando hoje, né? Só partida alto nível. As duas 2-0, mas as duas vezes com a equipe adversária endurecendo muito o jogo até o último minuto. Eu estou muito satisfeito, muito empolgado com o nível da competição hoje. É, torcida, daqui a pouco tem Bifão em quadra, hein? Tem Chibata, Chicote, tem Ra, Chitaka, tem Clay do outro lado, tem Dragons. Tem Jean. Então daqui a pouco você curte com a gente aqui na TV Movimento. Voltamos já. Cortou? Agora tá valendo? Valendo aí, cortou pra gente. A gente não tava aqui ainda, nos animamos. Queimamos a largada. É, Alice, classificada pra semifinal. Graças a Deus, gente. Partida difícil, apesar dos 2-0, né? Mas estavam te marcando, hein? Não queria que você jogasse, não. Não queria, não, mas eu sustentei até o final. Meu time me ajudou também. Foi uma partida linda pra ambos os times. E classificadas pra semifinal, né, gente? Aff, nossa. Depois de todo sofrimento, não é possível que Deus não honrar a gente, mandando a gente. Agora é focar na semifinal. Não tem jogo fácil, né? Não tem jogo fácil. Deixa eu ver aqui quem vocês podem pegar. Tem um cruzamento aqui. Equipe Luz. Rapaz, o cruzamento é entre Felinas e Fênix Pink, é isso? Isso. Nossa. Quem vier é pedreira, né? É, não tem descanso, não. É um atrás do outro, é isso mesmo. Semana que vem, então, focar essa semana inteira aí de trabalho. Vocês conseguem fazer treinos ao longo da semana? A gente faz e a gente treina tudo. A gente faz, sim, treinos e tudo que a gente executa aqui, a gente treina durante a semana. Com a transmissão dá pra assistir alguns erros, alguma coisa sim, assim? Sim, a gente fez maratona na casa da nossa treinadora, da comissão técnica. A gente falou, tem que mudar isso e isso, porque se a gente não aceitar que a gente errou pra melhorar lá na frente... Não é evolução, né? Pra gente entender, vocês fazem parte do Projeto Zoe? Sim, com Felinas. Tem ligação com Felinas? Sim. Como que é porque o Luz é da Ceilândia e o Felinas é do Guará. Mas nós todas somos do Projeto Zoe. Bacana. Bom demais, né? Bom ver demais, duas equipes sim. Assim tão bem, né? É, crescemos juntas praticamente.
Bom demais. E assim, semifinal agora. A gente está tendo menos jogos, né? Hoje tem mais jogos. Você por acaso vai fazer Enem amanhã? Sim. Aí eu já vim focada. Tem que dividir a mente, né? Metade no Enem, metade na queimada. Agora você pode focar totalmente no Enem. No Enem, né? É, porque eu tô de alma lavada, consciência limpa. Vai até melhor pra prova. Sim, tô. Tá vendo, gente? A queimada também é educação, é cultura. Incentivo. Né? Incentiva, é liberação aí da mente pra agora ir relaxada. Relaxada. Maravilha, então, Alice, muito obrigado. Obrigada a vocês, gente. Até uma próxima. Até a próxima. Talvez até a próxima mesmo, né? Até a próxima partida. Muito obrigado pela participação. Daqui a pouco tem Dragons e Panthers Black. Fique com a gente aqui na TV Movimento. Voltamos já.
De volta para você, ligado na TV Movimento. Vamos agora com o time Panthers Black contra... Equipe Dragons. Lembrando aqui que quem vencer esse confronto pega o League Wolves na semifinal. Então, confronto além de decisivo, já sabe quem pega. Exatamente, Vitor. E aqui a gente tem o confronto do primeiro colocado na classificação, o Panthers Black, contra o Dragons, o oitavo colocado, o último que se classificou. Isso quer dizer que são favas contadas, como diriam os nossos pais, talvez avós, ou talvez você que tem uma cabeça um pouco mais da década de 80? Eu diria fafavas contadas. Aproveitando o número 6 aqui do Dragons. De forma alguma, a gente vai ter um jogo equilibrado, porque a gente já viu esse time do Dragons virar situações de 5 contra 1. Tem tudo em aberto nesse jogo, nesse confronto, Vitor. E aí, abrindo a posse ali, o Wesley jogou demais na partida anterior. Na fase de classificação, e aí ele vem com o mesmo braço, meu amigo. Um ataque potente, de cima para baixo, para cavar um buraco ali no chão. Wesley me lembra Wesley Snipes nos melhores tempos de Blade. Ele é Wesley Sniper. Oh, que ótimo, hein, Vitor? Gostei. Aí, José. O Wally tá lá na área dos queimados. Então, quando te perguntaram onde está o Wally, na área dos queimados do Dragon. Onde está o Wally? Uma boa pergunta. Onde, né, está o Wally? Está ali na área dos queimados. Aí o Wally. Bola passando no vazio. Cerrada a posse de bola. Vem aí com o Clemson. Na verdade, ele deixa para o start começar ali com o Wesley. Aí o Rafa não conseguiu fazer o domínio. Vai sobrando essa bola com o Fabri. Acelerando. Aí até salvou? O fim ali o Wally. Salvou. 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 É, a bandeirinha não marcou. Não marcou. Vamos ver ali a conferência. Você ligado com a gente. Dragons e Panthers. Primeiro contra o oitavo, hein? O Thalisson Dias está falando aqui, vocês vão grelhar elas. Imagino que seja do Dragons, né? Faz mais sentido. O Dragon grelhar Panteras. É, tem um bifão do outro lado, né? Aí então... é um prato cheio. É o Wesley, Sniper. Tirador de elite manda o Clay lá pra área dos queimados. Você sabia que o Muhammad Ali se chama Cassius Clay, né, Victor? Aham, uhum, mas esse aí tá mais pra Victor Clay. A cara dele. Bem lembrado. Parece mais mesmo. Como que é a música do Victor Clay, né? Ah, tem várias. Eu gosto muito mais famosa, de uma... A mais conhecida. Pô, pior que eu... Ah, mas eu gosto da que eu gosto. Qual que você gosta? Te liguei pra falar de ontem à noite, moreno. Eu saí de casa... Sério? Não, ela é muito boa. Te liguei, o nome da música. E o Clemson. Mandando o Fabri lá pra área dos queimados. Com vantagem nesse momento total. Panthers Black. A Isis. Se encarregando do ataque. Passa no vazio, Fabri. Vão se desviando. Salvou, não? Não deu salvação. Mas tem uma música do cara que é famosona, assim. Tem, não. Eu vou procurar aqui, porque vai parecer que a gente não escuta a música de hoje. Eu não. Eu não faço nem questão. Tô de boa. Aí, Fabri. Qual que é o maior sucesso do cara aí? Aí Wesley! Sniper! Fazendo mais uma vítima. Mandando o Max lá pra área dos queimados. Aí o Max. Colocando força. Primeira posse. Aquela o sol, né? Vê se não.
pô, eu te confesso que a música que eu cantei se chama Morena. Então eu gostava, mas não sabia o nome da música. E a mais conhecida é o Sol, que eu também não conheço. Vocês vão me desculpando a ignorância aí. Você toca na rádio. E aí o Ron vai para a área dos queimados. O Clemson vai trabalhando muito ali como cruza fixo nessa primeira partida. O Fala Gabriel tá perguntando, o cabelo do Bife está amarelo? É um esverdeado, um verde marca-texto, eu diria. Verde com um degradezaço ali. Não, o barbeiro do Bifão, velho. É, né, ele tem que deixar tem que o mexão. Tem que se aí, tá? Se estiver assistindo. É talentoso. Bem demais ali o Zé Henrique. Impediu a saída da bola. Ei. E aí, o Luciano, capitão, pra carimbar o Isis. Mandar o Isis lá pra área dos queimados. Falando do jogo agora, o Vitor, que começo do Panthers, né? Vem mostrando porque é o favorito para essa partida. Muito forte. Aí, Isis. José. Que canhão que passou do José. Hein? Olha, fortíssimo, fortíssimo. Fabri, trabalhando com o José. De mão em mão. Acabou invadindo ali o Fabri. Posse de bola com o Luciano. Luciano chamando o Clemson para esses dois toques. Aí acelera, passou. Vai dar salvação. Oh! Passou no vazio ali do Samuel Turf. O Sam Turf vai para a área dos queimados. Que partida do Wesley, né? Eu acho que se contar o número de vampiros mortos pelo Wesley Snipes e o número de vítimas do Wesley hoje, aqui sai vencedor. É, rapaz, ele já queimou gente aqui, viu? Já queimou gente. Aí, Clemson. Uou! Que queimada do Luciano. Paulada do capitão Luciano agora, hein? Ih, mas invadiu. Invadiu. Não valeu. Volta. Rebobina. Rebobina foi uma homenagem aí. Ah, que saudades, hein? Locadora? Aham. Uhum. Saudade da caneta Bic funcionando. Eita, essa desmontou. Na cabeça. Mas o Lucas tá bem. Jean acertou a bola agora. Dragon sentindo falta do Jean, que é o melhor jogador desse time. Mostrou isso durante o campeonato. Sentindo falta dele pra finalizar, né? A gente já viu, o time do Dragons, a gente passou acho que na primeira ou na segunda rodada, uma partida em que estava 5-1 pro time adversário e o Jean conseguiu virar o jogo. É, então a gente não dá pra dar como morto esse time do Dragons em momento nenhum. Mas o fato é, o começo do Wesley, o começo desse time como um todo do Panthers é muito forte. Então, nesse momento amplamente favorável a partida pro Panthers. Mas vamos ver como é que reage o Dragons para essa partida ou para a segunda. Né? Os Dragons aí estão a sete cabeças, não é? O Dragão de sete cabeças. É, eu diria que nesse momento só restam os três dragões brancos de olhos azuis. Para quem lembra de Yu-Gi-Oh! Sabe que isso é uma carta forte, porém, não vira jogo sozinho. Aí o Clay. Se organiza ali. Passa no vazio, vem pra quinta posse. José, olha o LED, José. Custa caro, José. E pra montar e desmontar, já montei e desmontei alguns, não recomendo. Aí o Wesley, acelerando essa bola. Hora que chega no Wesley, meu amigo, corre. Você vê a repetição do lance, mandou o Maicon para a área dos queimados. E o Bifão. Encaixe maravilhoso do Bifão. Vitor, tem espaço para um recadinho? Tem, sempre. Japiabra falando, curtindo a partida com a família. Mande um abraço pro meu avô italiano, Dom Giuseppe Calegre. Pô, a gente já tinha atingido Bahia e tal. Agora, Itália também? A gente tá campeão demais, hein, Vitor? Fiquei com medo de ser trocadilho. Eu também, mas eu li antes. Ah, você é dos bons, moleque. Ah... Que o tanto de narrador que eu vejo que cai. 20 anos de curso, né, pô? Respeita a minha história, né? Aí o José foi lá no limite. Essa bola vem de graça. Lembrando que o confronto, se terminar assim, por vantagem de número de jogadores,
Panthers Black leva. Jean é a vítima. E aí, vai colecionando dragões lá na área dos queimados, o Wesley. Não que estar queimado seja um problema para um dragão, mas para esse time, no momento a gente vai vendo a maior diferença desde que começou o dia hoje de eliminatória. Aí, ó, a quinta série resolveu entrar. Aqui, ó. Ah, não, nessa. Fumei a meia, não cairei nessa. Passa amanhã, irmão. Opa, pegou. No José para finalizar, abrir 1-0. Panthers Black, você vai vendo a repetição do lance. Para finalizar, pegou na pontinha do joelho do José. Abre 1-0, então, Panthers Black. Olha, o início muito arrasador do Panthers Black nessa partida. A gente lembra que é o confronto do primeiro contra o oitavo na classificação. Mas em nenhum momento eu achei que fosse ser tão dispar essa diferença. Fechou com 9-0. Então, começo arrasador. Dragons vai ter que se reinventar e principalmente chamar mais do Jean Grey, ainda sem trocadilhos com o X-Men, mas chamar muito a força mental do Jean Grey agora para poder remontar esse time do Dragons. Precisa de uma segunda partida completamente diferente para ter um terceiro confronto. Ah, sem trocadilho, força mental. Foi mal, eu não me segurei. Tá de brincadeira. É para desmontar. E a galera participando? Olha, o Igley Machado tá falando. Igley Macedo, desculpa. Destruiu, gente. Panthers está tudo. O Fala Gabriel falou: Dragons faltou o Cruza perfeito. É verdade. A área do Cruza muito forte desde o começo do jogo. Não conseguiu encaixar a bola para dar rapidez nessa troca de bola. O Eduardo falando: minhas panteronas. Essa é boa, minhas panteronas. Gostei. O Lucas Silva tá falando: é meu sonho de hoje e meu sonho de hoje se concretizou, ganhando com 9. Podemos ter uma premonição aqui do Lucas Silva. Ó, diário de um adorador Santos. Vai Dragons, assinado Isis. Isis que tá jogando hoje e que é deusa egípcia. Não sei se você sabe, mas a origem, Isis é uma deusa egípcia, irmã de Horus, inclusive, que é um dos grandes deuses egípcios aí. E foi cultuado além do Egito por romanos também. Então, para você que está acompanhando aí o intervalo, vai essa cultura inútil que não vai cair no Enem, que é amanhã, mas você pode soltar na sua mesa de bar aí. É, a não ser que você vire comentarista também um dia, e aí você pode soltar uma transmissão. Né? É. Também vale a pena. Daqui a pouco tem Spartacus e Baleado. Meu amigo, que vai ser esse jogo, hein, Guilherme? Spartacus e Baleado. Expectativas de fortes emoções, na verdade. Nossa! Né? A gente já viu partidaças dos dois times, a gente tá torcendo para que os dois venham. E Fireball e Pegasus, meu Deus do céu. A gente vai acompanhando o campeonato, a gente vai se apegando aos atletas. E é doído ver a galera. É doído você se despedindo, assim, né? Mas o esporte é isso, um ganha e o outro perde, mas o importante é ver a repercussão e a grandiosidade que esse campeonato foi tomando ao longo da competição. Assim, é como diz o Homem Sáter, num dia a gente chega, no outro vai embora. É, ando devagar porque já tive pressa, né? É, tocando em frente. Começa com... Aí, Jean. Posse de bola começando então com Dragons. Dragons jogando do seu lado esquerdo, do lado direito, Panthers Black. Uou! Só queimar o Chitaka. Para dar orgulho ao professor Xavier, Jean Grey começou os trabalhos. E aí o Clemson. Vem no giro, Clemson. Pegou, hein? Pegou no Fabri. E aí o Clay. Vem pra área de jogo. Aí Isis. Pegou na cabeça, vamos ver se pareceu ter pego na cabeça do Rafa. O pessoal tá mandando um salve aqui lá da cidade estrutural, ô Vitor, e bacana. Vale lembrar que o Dragons é da cidade estrutural, né? O Panthers é de Taguá Norte, Taguatinga Norte, e o Dragons é lá da cidade estrutural. Bom demais. Galera toda participando com a gente, mandando mensagem. Onde está o Wally? Tá novamente na área do Cruza, né? Novamente na área dos queimados ali. Aí José.
esperança do Dragons também passando ali pelo José. Exatamente. José tá na linha de frente, agora o Jean já começa na linha de frente. Antes ele tava na linha intermediária no primeiro jogo. Parece que vai assumir um protagonismo maior nessa segunda partida. Ih, esse rapaz. Cruzinho, e o Clemson pra queimar o Clay. Manda lá pra área dos queimados também o Clay. Você vai vendo a repetição do lance. Bela troca de bola do Panthers Black pra queimar mais um Dragons. Aí o José. Tentou inverter essa bola o Clay. Surpreender ali o chicote. Aí Bifão acelerando com o Clemson. Que passe do Bifão. Na mão, com força, no vazio. Perfeito. Aí o Clemson. Aí pra estourar a posse de bola. Deixa nada. Com o Bifão. Ele toma distância. Se concentra ali Bifão com o seu cabelo verde. Marca texto. De mão direita, encaixe perfeito, deu as costas, Bifão, pulou na hora certa, vem o Clay, se concentra, acabou invadindo ali o Clay, posse de bola que vem de graça para o Panthers Black. Que chance perdida pelo Clay agora, né? Podia ter queimado, acabou invadindo e de quebra ainda passou a posse de bola para o Panthers. Aí o Wesley. Vai para a quarta posse de bola agora o Panthers Black. E aí Isis. Bobeou ali Isis. Vai para a área dos queimados. Novamente o Panthers começa muito forte e já abre uma vantagem numérica. E volta. Ih, rapaz. Esta deusa egípcia está de volta às quadras. Isis de volta para a quadra. Conseguiu fazer a queima. Aí o Wesley. Trabalhando ali com o Clemson. Manda o Ron lá para a área dos queimados. Jean já deu a orientação ali para ele. Vamos ver se vai tentar voltar ou se vai jogar na tática. Aí com o Jean. Encaixou. Wesley foi pro contra-ataque. Consegue queimar o Jean. Tática que não funciona. Imagino tanto que isso mexe com o psicológico do Dragons, hein? Demais. Perde o seu principal jogador ao lado do José. Agora, não dá pra duvidar de que Jean Grey pode virar uma fênix e retornar ao campo. Vem José. Trabalhando essa bola aí o Dragons. Consegue queimar ali o Will. Um comentário que me chamou a atenção, Vitor. Diogo Silva falando, esse povo do Dragons não devolve um cruza. De fato, não estão conseguindo trabalhar a bola, né? Raramente chegam a 5 posses porque estão apressando e não estão queimando. Aí o Will com o Wesley. Meu Deus, já perdi as contas aqui. Não, você estava contando? Eu perdi as contas. Não dá para ficar contando, não. A gente se perde, vai se concentrar só nisso. Santurf. Encaixe bem feito ali do Carlos Daniel. Aí Clemson. Trabalhando com Bifão. Bifão tentou surpreender, cruzar essa bola. E que passe do Clemson, né? Ah. Clemson joga demais. Mais uma vítima. E contando do Wesley. Enquanto você piscava, o Wesley finalizava. E aí Isis. Faz um gesto ali. Pedindo passe, conseguiu mergulhar e impedir a saída. Aí Jean, bem demais Jean, olhou para um lado e queimou para o outro. Jeanzinho gaúcho, dá para dizer? Dá, lógico. Classe demais. Classe demais Jeanzinho gaúcho. Aí bola que passa no vazio, vai buscar ali o Luciano. Segura aí o capitão. Se concentra, vem Clemson, jogada tática com o Luciano, pra fazer a queima. Parece que Castel. Parece que as jogadas fluem de forma muito natural pro Panthers, né? Não faz força, o passe vem na mão, eles finalizam, nem chegam à quinta posse e já conseguem finalizar, queimar. Nesse momento, até pela feição dos jogadores, parece estar muito sólido, muito confiante de que não vai ter nem terceira partida.
É, o José, eu tô rindo aqui porque eu presenciei, a câmera não pegou, mas o José foi para entrar em quadra para comemorar. Ele pensou que esse fim de primeiro tempo tinha sido o encerramento do jogo. Ainda não. Aí vamos para a segunda etapa. Aí o Clemson. Apenas dois atletas. Que é isso? Agora um, né? Vamos ver, vai contar como queimada? É, bateu pegou, no... É, pegou no peito antes. É isso mesmo. Ô, José. José tá sozinho no Egito agora. José também é nome bíblico, né? Alguns, né? Alguns Josés. Alguns, é. Mas, é, você tem, por exemplo, o pai de Cristo, mas tem também o que foi abandonado e conseguiu virar governador do Egito. Será o caso de José hoje? Foi vendido, velho. Imagina, vendido pelos próprios vendido irmãos. Vendido pelos irmãos. Estamos na escola bíblica aqui, viu? Quem curte aí também, chega junto com a gente. Ai, essa bola vem de graça pro Bifão. Ah, Bifão foi buscar ali José. É questão de tempo. Panthers Black pode ser aí o adversário do League Wolves. Está lá! Pelas mãos de Wesley, a vaga carimbada para a semifinal. Você vai vendo a repetição do lance, não conseguiu encaixar José. Vitória por 2 a 0, mais uma vitória por 2 a 0, confirmando aí o favoritismo. Panthers Black na semifinal. Vitor, Wesley, o matador de dragões. Que partida do Wesley, queimou todo mundo. Panthers fez uma partida muito sólida. E agora a gente vai falar com um dos astros do jogo, o melhor penteado do campeonato. A gente está aqui agora com o Bifão. Bifão, seja bem-vindo, viu? E que partidaça, parabéns. Obrigado, gente. É uma honra participar desse campeonato maravilhoso. Vou te emprestar. Peraí. Tem que colocar o microfone. Colocar o fone ali. Agora sim. Agora vamos ver. Só vamos ver se esse enquadramento tá certo. Meu diretor, tá bom, enquadramento tá bom? Ainda tá não. Focando. Não, o enquadramento não tá bom, não. Precisa segurar um pouquinho. Porque aí, ó. Bifão tá fora do enquadramento. Pera aí. Bifão vai vir pro enquadramento certinho. Vem pra cá. Senta nessa, Bifão. Aí, meu diretor. Bifão tá no enquadramento agora. Pode colocar o microfone mais pertinho da boca aí, Bifão, tá me ouvindo? Não, tá, vai passar, né? Mas tá belezinha. Tá me ouvindo agora? Aí sim, perfeito. Bifão, primeiro, teu barbeiro é bom, velho. Eu mesmo. Você é barbeiro, por acaso? Não, sou cabeleireiro. Caraca, é talento demais. Obrigado. Tá explicado porque que o cara é bom desse jeito. Então aí tem essa disposição, né, pra fazer um penteado novo. Não, é que vocês não estão vendo de perto, gente, os detalhes, ó. Tem detalhe, tem entrada, né, tem um degradezão massa, fenomenal, juntando com a barba. Tô pagando pau mesmo, o trem é bom. Semifinal, vamos pegar agora a League Wolves, já tem adversário. Que jogo que vai ser esse, hein? Cara, vai ser jogão, viu? Porque o Wolves é um time muito bom e é um time... bastante estrada aí, gosta. Um time de bastante estrada aí também com a gente. A gente tem 5 anos, a gente tem 4 polos. Já tá muito, muito tempo mesmo nessa correria aí, lutando pra ser reconhecido. Porque a queimada, agora mesmo que a gente tá conseguindo ser reconhecido de verdade. E assim, a gente só tem a agradecer a esse projeto. Pra gente é fenomenal. Não tem nem palavra pra dizer o tanto que isso é importante pra mim, pros meninos da minha equipe, pra outros times que estão começando agora. A gente já tá com 5 anos agora, faz 5 anos agora. E vamos pra frente, vamos buscar trabalhar certinho o psicológico e vamos atrás do ouro aí. Gui, tem alguma pergunta pra fazer? Então o Gui não vai aparecer nesse momento, viu, gente? Sim. Só a voz dele. O Panthers foi o primeiro classificado, o número 1 na... primeiro, parabéns pela vitória. Sim, obrigado. Pela partida. O Panthers foi o primeiro colocado na classificação. Então, eu acho que a partir de agora vocês entram na condição de favoritismo. Isso chega a afetar vocês? Como vocês estão trabalhando isso para conseguir chegar e fazer a partida forte como vocês fizeram aqui hoje? Então, a gente tem um líder...
que conversa bastante com a gente, dá uma, ó, você tá cruzando errado, vamos dar uma segurada, vamos trabalhar, porque não é só eu que jogo, é o meu time inteiro que joga. Então a gente precisa do time todo em sincronia pra gente levar, entendeu? Às vezes o povo fica, Bifão, sobe. Não posso subir porque o time tá acertando na frente. Se o time ganhou na frente, eu ganho também. O importante é o meu time tá ganhando. Aí a gente tá trabalhando psicológico mesmo pra não levar cartão, manter a classe, entendeu, dentro do jogo, porque a queimada tá virando muito bom pra gente, tá tendo... E a gente precisa mesmo levar a queimada com o estilo de classe, entendeu? Não de adversários, fazer baixaria, a gente não quer isso. A gente quer mesmo que o esporte seja reconhecido mesmo, de verdade, por pessoas que estão jogando sério. E a gente tá jogando sério, a gente precisa só disso. Maravilha, Bifão, obrigado. Mais uma vez, parabéns pela classificação, parabéns pelo time de vocês, pelo trabalho que vocês estão fazendo, muito bonito. E obrigado vocês também, que ó, os comentários aqui, o Bifão passou do ponto, eu... Não pode queimar o Bifão, o preço que tá a carne. Tá caro. Não dá pra queimar. Não dá, né? Não. É gente, isso. Obrigado, viu? Valeu demais, Bifão. Maravilha, voltamos já. Daqui a pouco tem Baleado, Brasília e Spartacus. Jogão que você vai acompanhar junto com a gente. Deixa aqui comigo. Tá tudo certinho. Volta aqui pro teu lugar. Daqui a pouco a gente volta.
De volta para você ligado na TV Movimento. Vamos agora com o confronto entre... Você confere na tela aí. Você vai ter na tela. Vamos acompanhar aí. Do seu lado esquerdo você vê a arbitragem, Daniel Araújo. Do seu lado esquerdo você vai ter o Baleado Brasília. Do lado direito, Spartacus. E esse confronto, hein? Equilíbrio total, né? Equilíbrio total. A gente vê que o Spartacus foi o segundo classificado na parte, né, parte de classificação. Foi o segundo contra o sétimo, que é o Baleado. Um destaque é que o Spartacus, ele é o segundo entre os classificados que menos perdeu confrontos. Ele teve 3 partidas só, das melhores de 3, que ele perdeu. Enquanto o Baleado, ele perdeu 7 e ganhou 8. Então, para cada partida ganhando pelo Baleado, ele perde uma. Então, a gente vai ter aqui um confronto entre um time que perde e ganha. Perde e ganha contra outro que praticamente só ganhou na fase classificatória. Spartacus chega como franco favorito nesse confronto. Tem uma mensagem sensacional ali do Diego. Diego, vou dar um grito aqui no Paulo, tá bom? Então vou dar uma distanciada aqui no microfone. Ô Paulo, Diego tá falando que te ama muito, Paulo. Vamos pro jogo. Spartacus e Baleado, você vê ali o Paulo. Paulo não deu pra ele ouvir, mas eu gritei aqui, viu, Diego? Ah, tem recadinhos do coração aqui, né? Tá liberado. Depois, na hora que o Paulo for assistir a transmissão, ele vai ver. E a posse de bola começando com o Spartacus. Podendo trabalhar ali o Rodrigo. Já com o Paulo. A declaração de amor afetou. Mexeu com o emocional. Mexeu com o emocional. A culpa foi minha. A culpa foi minha que passei essa mensagem. Aí, Lucas. Trabalhando ali o Paulo. Mas o Paulo é uma arma importantíssima para jogar lá na área dos queimados. Aí vem. E o Paulo e consegue aí? Fazer uma vítima. Rodrigo muito... continua lá na área dos queimados. Você vai vendo a repetição. Bela queima aí do Paulo. Tá acelerando ali o JP. Queimando o Lucas. Mais um jogador importante aí do Baleado indo pra área dos queimados, hein? Lucas, jogador importantíssimo desse time do Baleado. Inclusive ele e o Paulo estavam trocando a bola aqui. E voltou? Voltou. Ah, Lucas. Vocês não sabem o prazer que é estar de volta. Lucas e Paulo vão ficar trocando essa bola aqui na área dos cruzados, certeza. Aí o Matheus Constantino vai lá para a área dos queimados. Também atleta importante aí do Spartacus. Também um Iceman, né? Esboça pouquíssimas reações, mas é um jogadoraço. E forte. Consegue encaixar ali o Lucas. Voltou essa posse, segura. Vem aí o Cedric. Bola que passa, vai lá com o Paulo. Girou ali o JP, conseguiu queimar o Cedric. Giro rápido, precisa de muita força e zero labirintite para conseguir executar esse lançamento tão bem. Labirintite você não joga queimada nunca. Não é, pois é, fazer esse giro aí com labirintite é zero. A queimada é para todos, mas labirintite não. É complicado. Aí Lucas. Encaixe bem feito do Léo. Aí Rodrigo. Trabalhando, pé de bola. Vai para a área dos queimados novamente ali o Lucas. Sabe qual que é o nome do capitão do Spartacus? Calma aí. Não sei não. É Léo Afronte. Ah, será por quê, né? Essa jogadinha de cabelo, marca dele no campeonato inteiro, não tem outro nome a não ser a frente. E só pra destacar, joga demais, né? Joga demais. Sangue frio também. Tem deboche e sangue frio. É o tempero perfeito do atleta de queimada. E rapaz, o Kevin Henrique tá falando aqui. Eu te pago um corote se vocês ganharem. Temos apostas aqui, hein, ô Vitor? É bom que aposta do povo. Assim, corote, né? Exato. Não que eu goste de corote, tô de boa. Mas eu gosto dessa coisa popular. Entendeu? Eu aceito. Gosto de gente como a gente. Se me derem corote, catuaba e toda sorte, aceito.
Que Wii que foi regata isso, né? Foi muita... A Ambev agradeceu, Gilwick. Trabalhando... Ô, meu telão de LED, Godoy! Godoy, na pontinha não, Godoy. É, Godoy, aí você castiga. Léo à fronte. A posse de bola! Fabrício conseguiu segurar. Estão mirando o telão de LED, gente. Isso não brinca com isso, não. Aí, Matheus. Bola passa no vazio em Rodrigo. Uou! Encaixou bem demais. Receba! Foi ali para a área do Suíce. De Suíce, gol-se a si próprio, Matheus Lopes. E o Godoy pegou, travou na pose e falou: receba seu pão hoje. Aí, Matheus Lopes. Léo. Agora conseguiu queimar o Israel. Israel vai lá para a área dos queimados. Você viu aí a repetição do lance. Torcida vem com a gente. Torcida do Baleado. Torcida do Spartacus. Mande a sua mensagem. Cacho bem feito. Ali do Eduardo. Jogando no fundo. Não conseguiu segurar ali o Jefferson. A gente falou de favoritismo, Vitor, mas no momento... Um jogo de 6-6. Equilíbrio absoluto até agora. O JP no giro. Vai para a quarta posse de bola ali com o Matheus Constantin. JP. Passou no vazio. 6-6. O número de atletas em quadra. Aí o Godoy. Jogando lá no fundo. Pede um pouco mais de calma. Vem Paulo. Bola que passa no vazio. Entregando para o Fabrício. Aí Cedric, para queimar o Eduardo, jogada rápida, bem trabalhada de mão em mão, Eduardo vai para a área dos queimados. E bolando o Cedric, né? Metendo o pé ali, pé de apoio, difícil escapar. Aí Léo à fronte. Passou ali, no vazio, não conseguiu queimar o Fabrício. Pedindo bola, o JP. Aí Léo. Bola foi no Léo, acabou queimando, né? E o Leandro Alves está falando, gente, alguém grita para eles abaixarem a bola, pelo amor de Deus. É, abaixar a bola para esse passe vir mais baixo, né? Para parar. É, literalmente? Ou... Não, eu acredito que aqui seja para o passe vir mais na mão, menos lá no fundo da quadra. Tá certo. De que lado que ele tá falando, será, hein? Acredito que do Baleado, parece ser torcedor do Baleado. Aí o Douglas. É, encaixe bem feito do Anderson. Lucas. Aí trabalhando essa bola. Ih, e consegue, rapaz, queimar o JP. O jogo vai virando, hein? Vai virando o favorito Spartacus nesse momento. Desvantagem numérica. E perdeu um jogador muito importante na linha de frente. O JP é muito forte. Vamos ver se ele vai ficar trocando bola com o capitão, né? O Léo. Léo abaixou, jogou o cabelinho pra cima. Tá tudo resolvido. Vamos para a segunda etapa. E agora vamos ver como é que vai funcionar essa troca de bola. Acredito eu que vai ficar muito forte essa bola trocada entre o Léo e o JP. Também com a área do Cruz ali. Afinal de contas, o Spartacus é um dos times que tem Cruza fixo. Mas a vantagem numérica nesse momento é do Baleado, que começou um pouco mais devagar e soube trabalhar forte no melhor momento anímico, digamos, do jogo. Você vê aí as duas equipes, conversa com os treinadores, o Gabriel do Spartacus, a Lidiane também. Aí você vai vendo o Gabriel. A Lidiane também conversando lá do outro lado. Vai vendo por mais um ângulo aí, Spartacus. Ô, Vitor. O Gabriel e a Lidiane conversando. E aí, Vitor, Kevin Henrique falando aqui, Lucas foi o melhor jogador de vôlei hoje mais cedo e agora vai ser da queimada. O cara é multiesportivo e tá com fôlego sobrando, porque se hoje de manhã jogou vôlei e agora tá na queimada, o Lucas é campeão mesmo, saudade dos 20 anos. Deve ter uns 17, 15, 17, no máximo. Não aguenta, depois dos 20 não aguenta, né? É puxado, viu? É puxado, já aguentei. Aí Matheus Constantin. Léo, bola passa no vazio. E como a gente destacou, a bola vai vir sempre na mão do Léo. Tentar fazer essa bola passear rápido dos dois lados. Concentração, vem Léo pra cima, tentou inverter.
Vai para a quinta posse de bola agora Spartacus. Perde bola ali o Rodrigo, mas vai ficando com ela o Douglas. Ele toma distância. Bate bola ali, você vai vendo ele no fundo da quadra. Vem para fazer o ataque. Aí passa no vazio, posse de bola que vem para o Baleado Brasília. Deixando aí com o Fabrício. Vai trabalhando com o Cedric, acelerando. Na mira ali, o Léo Afronte. Vai para a área dos queimados. Agora o time de Baleado conseguiu eliminar toda a linha de frente do time de Spartacus. Muito complicado o cenário para Spartacus nessa primeira partida. O favorito está passando aperto nesse primeiro jogo, Vitor. É, e vale destacar que o Baleado é um time jovem, time aí de cerca de um ano no masculino. Experiência aí das meninas sendo passada para o Baleado no masculino. Aí o Ítalo vai lá para a área dos queimados, tentando a sobrevida aí o Spartacus. Apenas Lucas e o Ellis em quadra. Consegue encaixar ali o Lucas. Parece que acabou invadindo, hein? Acabou invadindo ali o Lucas. Posse de bola que vem de graça para trabalhar aí o Baleado. Aí Fabrício. Não conseguiu encaixar ali o Paulo. Deixou essa bola escapar. E agora o Baleado. Agora o Spartacus. Agora o Baleado tem que se concentrar para não deixar essa vantagem relaxar o time. Ainda Lucas, não Godoy, vem pro contra-ataque o Godoy, joga no fundo, Cedric, pra fazer o ataque, queimar o Lucas, você vai vendo, a bola saiu do Godoy, sobrou lá no fundo, nas mãos do Cedric, o passe na medida, bandeira balançada, valeu a queimada, apenas o Ellis em quadra. Aí vem o Ellis, encaixa o Godoy, e agora? Esse filme a gente já viu, se esquivou bem demais ali o Ellis. Posse de bola para trabalhar o Baleado Brasília. Próximo da vitória nesse primeiro confronto. Uou! E vai esquivando bem demais ali o Ellis. Rei da esquiva. Agora não consegue. O Fabrício queimou e ficou encarando até o fim. Até o fim, você vai vendo a repetição do lance. Olha lá. E a encarada. Não cortou a encarada, mas... foi até o fim, vitória abre 1-0 Baleado Brasília. Exatamente, a gente destacou antes do jogo que o Spartacus perdeu só 3 partidas durante a fase classificatória. Perdeu a quarta aqui contra um time muito valente do Baleado, que manteve constante o jogo inteiro, coisa que o Spartacus não fez, né? Alternou e pagou caríssimo por essa alternância. Começou bem, depois relaxou um pouco, não conseguiu manter a concretização de posses, né, para queimar. E teve jogadores importantes mandados para a área do Cruza muito cedo. Isso acabou custando muito caro. A gente ainda mantém Spartacus como favorito, porque afinal de contas foi segundo colocado na classificação. Mas o momento mental, o momento anímico do Baleado chama atenção. Vem muito forte, partida aberta nesse segundo confronto. E você curtindo junto com a gente o Campeonato Brasiliense de Queimada. Estamos na fase decisiva, fase de eliminação. Você junto com a gente. O Arthur Vinícius está falando, acompanhando o Baleado aqui de Bordeaux, da França, junto com meu amigo Diego. Show de transmissão. Pô, Arthur, uma moral dessa lá aí da França, brigadão, cara. Valeu mesmo. Lembrando que semana passada tivemos nos comentários aqui Patrick Saint-Martin. Talvez, que né? Que é de lá. É verdade, talvez tenha contado. Não, jogou muito tempo queimado início. Início, Bordeaux ali, flertou com o time de queimada do Paris Saint-Germain, mas já tinha um tal de Neymar chegando aí. O John Igreja falando, já quero voltar pro Brasil logo para jogar com meu time Baleado. Lidiane, saudade dos seus gritos. Lidiane, que é do time feminino, né, do Baleado. Isso. E tá ali alugando a orelha de geral do time. Jogo deu certo. Semana passada a gente entrevistou ela aqui e ela gosta disso. Ela gosta de chamar a atenção dos caras. Mas falando sério, ela grita desse jeito, ela chama atenção, ela chama pro jogo, porque, segundo ela, quem tá do lado de fora tem uma visão melhor, né? Tá com o ânimo ali, com o mental estabilizado. Exato. Então, por isso que ela chama a galera, até falei com ela, ela chama a galera, sabe onde? Na chincha? Na chincha. Ah, confesso que essa parte da entrevista eu perdi, mas esse linguajar aí... eu conheço, já tive meus dias, né, pô?
de ser chamado na xixa? Muitas vezes. Eu já fui goleiro, já fui meio de campo, de tudo de futebol, nunca fui de queimada. Mas já levei muita bronca. Até porque não tem goleiro na queimada, não dá pra você ser. Mas olha, era seu caso, inclusive, né? Você era goleiro de futsal, jogava queimada? Ajuda. É útil, viu? Ajuda. Ajuda demais. A gente vê que, por exemplo, em caixa, a gente quase não teve nessa primeira partida. Faltou. E vamos pro jogo. Segunda partida rolando. E aí o Fabrício já funcionando, já consegue fazer a primeira queima. Aí a equipe do Baleado Brasília. O John Igreja falando aqui, gente, uma vez a Lidiane me deu um grito que eu levei um susto e a bola caiu no chão. Será que é fácil levar os gritos da Lidiane, ô Vitor? É, gente, dá pra ver aí, né? Uma igreja desmoronando. Unstoppable, Vitor, hoje. Eu vim com a musculatura solta, sabe? Veio. Joga e joga, menino Vitor. É, pra acompanhar o Guilherme, tem que vir com a musculatura solta, senão não aguenta jogar, não. JP, que é isso, hein? Mandando o Cedric lá pra área dos queimados. Com isso, o Fabrício volta pra quadra. JP, pura concentração. J pura concentração. Cedric! Fala. Cedric, ele mandou: vocês não sabem o prazer que é estar de volta, meu camisa 72. Com isso, o Fabrício vai lá pra área de cruza novamente. Aí o Constantin, Matheus Constantin, e volta. O Matheus, que me desculpe, que ele com certeza já escutou isso várias vezes durante a vida, mas é Constantin mesmo, o cara mantém essa jogada reta, forte com o braço dele. Não esboça um pingo de reação. Sem ser, ouviu muitas vezes não, viu? Essa daí é criativa. Muito obrigado. Godoy. Ó, preciso. Esses trocadilhos infames. Olha Explode ele aí. Explode no peito. Paulo tá concentrado, hein? E o Lucas, de novo, né? Mais tempo na área do cruza do baleado. Lucas, que eu imaginei fosse ficar mais na quadra. Tá tentando mostrar algo diferente o time do Baleado. Tá alternando o jogo. Uou! Bola pro alto, vai pra encaixar. Bem demais ali o Cedric. Ficou encarando a mãozinha na cintura aí do JP. Tá olhando, sabe pra onde, meus amigos? Se olhando fixo no fundo dos olhos do Cedric. Ao melhor estilo, motoqueiro fantasma. É, e o Cedric não tá nem aí. Aí o Israel vai pra área dos queimados. Léo à frente foi quem fez a queima. Aí Israel. Bola que quica, vem Cedric com força, com raiva, mas conseguiu ir ali encaixar, salvar o companheiro. O JP acabou invadindo. Posse de bola com o Baleado. Aí o Ellis deixa ali com o Lucas. Cedric buscando o ataque. Agora é no fundo dos olhos, porque ele queimou o JP. Estão se encarando faz um tempo já. Não vem se entendendo já faz um tempo. Vamos ver agora se o JP consegue manter as ideias no lugar. Ele queria era o Cedric. E ele quer o Cedric. Vai trabalhar essa bola agora. Cedric vai para a área dos queimados, mais queimado pelo Lucas. Veio a galope, a vingança agora do JP, né? Cedric na área dos queimados, vamos ver se ele volta novamente. É, organizaram tudo certinho ali para mandar o Cedric para a área dos queimados. É o Fabrício. Aí Cedric. Concentração. Vem bola no Paulo. Trabalhando o Cedric, tá em cima. Oh, que classe, que classe. Na deixadinha o Cedric. Você vai vendo a repetição, ó. Ameaçou com força. Veio com jeito. A deixadinha ali na perna esquerda, na perna de dentro. Pra fazer a queima. Sabe qual é a origem do nome Cedric? Não. Cedric é um nome predominantemente masculino de origem celta, ou seja, inglesa. Que quer dizer chefe, guerreiro. O cara é um batalhador mesmo.
Bacana. Aí temos significado de nomes também. É uma das sessões aqui na transmissão com Guilherme Carvalho. No próximo campeonato a gente podia trabalhar para já ter o signo da galera, né? Já pensou? Você tá querendo dar o horóscopo do dia? Ah, pode ser que hoje o dia vem com fortes queimadas e uma forte tendência aí pra área do Cruza. Talvez ajude a gente, né? É a gente, né? Mas depois quando for assistir, vai ficar com raiva. Olha a troca de encaixes. Já vem no contra-ataque ali o Spartacus. Tá crescendo na partida. Foi pra cima pra fazer a queima ali o Douglas. Vantagem diminui, Baleado ainda na frente. Que confronto. A gente imaginou que talvez pudesse vir com um pouco de disparidade a favor de Spartacus. Nada disso. Baleado tá dando um show hoje. Baleado concentradíssimo. Fabrício voltando pra quadra. É vantagem Baleado nesse momento. O Spartacus sentindo, hein? Sentindo a vantagem do Baleado. Aí vai trabalhando o Lucas. Deixa essa bola com o Cedric. Com o guerreiro do Baleado. Consegue se esquivar. Fabrício. Não encaixou certinho ali o Lucas. Encerrada a posse de bola, vem trabalhar agora o Douglas. Aí JP. E o fim da primeira etapa. Uma vantagem do Baleado. Seguimos com vantagem do Baleado numérica, né? 7-4. Impressionante a partida que faz o Baleado hoje. Tudo que tenta dá certo. E por outro lado, o time do Spartacus, que a gente viu em outros jogos, o Léo, o JP e o próprio Matheus, né? Que foram jogadores que passaram a maior parte do tempo ou na quadra ou trocando bola da área do Cruza para a quadra, hoje não conseguem jogar, não estão fazendo diferença. O JP está até chamando a atenção ali. E, enfim, eu acho que é uma vantagem que ainda dá para tirar. Spartacus tem condição de fazer isso, mas precisa mudar a chavinha. Baleado, se mantiver com essa força mental, não vão tirar dele essa vitória no segundo jogo, não. É isso, é o Campeonato Brasiliense de Queimada que você vai curtindo junto com a gente na tela da TV Movimento. São os playoffs, fase de quartas de final. É decisão. Quem vencer aqui avança para outra semifinal do masculino. Lembrando que ainda teremos Fireball e Pegasus na última partida do dia, que é que vai definir também o adversário de quem vencer aqui. Acelera Douglas para conseguir queimar o Paulo. Paulo foi o primeiro queimado na primeira partida, né? Agora vai bem mais tarde para a área do Cruza, que nesse momento só tem 4 competidores. Vantagem ainda é boa do Baleado Brasil. Opa, 3. Paulo, tá de volta, Paulo. Ah, Paulo, meu camisa 15, você não sabe o prazer que é estar de volta. Paulinho retornou do exílio. Que, ó, mais uma da linha bíblica das nossas... Eu faço a linha bíblica, entendeu? Não, e eu admiro demais. Acho que a gente pode até fazer o nosso DVD depois. Boa! E mandar depois. Vai que a gente consegue aí a escola bíblica ajudando a gente no campeonato. Tô me incentivando aí, né? Leia os seus 3 capítulos por dia que em um ano você dá uma volta na Bíblia. Recomendo. Aí o Godoy consegue fazer o encaixe. Israel trabalhando com Godoy. Que giro, que classe, que sutileza do Godoy. Agora Godoy realmente fez valer a audiência francesa. Aqui foi pura classe. Le cordon bleu. Rapaz. Voltou? Voltou, o Elis está de volta. Meu camisa 10 voltou, hein? Não sabe o prazer que tá de volta. Aí o Lucas. Vem, Ítalo. Ô, Lucas, mão furada. Sorte do Léo à fronte. Ficou com essa bola, dá pra trabalhar agora Spartacus. Spartacus agora corre contra o tempo também. Lembrando que se acabar o tempo, o time com mais competidores na quadra ganha. E nesse momento sempre a vantagem é 7-3. Ainda bem que a esquiva tá em dia da arbitragem, hein? É a mesa aqui em dia. E o Godoy vai pra área dos queimados, tentando diminuir essa vantagem. Aí o Spartacus, encaixe bem feito
do Fabrício, para queimar o Léo à frente, Cedric, o guerreiro celta do Baleado. Que partida faz o Cedric, inacreditável. O Léo tá pedindo que foi no rosto, a arbitragem, pelo que eu tô vendo, tá marcando o ombro. É, momento de tensão, vamos ver aqui a arbitragem, vai ter decisão aqui, mas não pareceu o rosto não. A Sofia Cruz tá falando aqui, Ítalo, cruza com o Cedric, cara. Tá difícil tirar a bola da mão do Cedric hoje, né? Porque o Cedric tá acertando tudo que faz. E concretizou mais essa queimada. O Léo agora vai chateado, hashtag chateado, pra área do Cruza. Tem como voltar, né? Tem como voltar. Mas o momento psicológico parece muito favorável ao Baleado, né, Vitor? É, mais uma vez, né? Segunda partida. Com vantagem aí, Baleado. Aí Douglas, trabalhando com o Léo. Vai girar ali o Douglas. Essa bola escapa. Vem no contra-ataque agora Ítalo. Não se entendeu ali Godoy e Cedric. Pedindo calma. Ali o Cedric, Lucas. Eita que essa veio de graça. Veio totalmente de graça. Não conseguiu ouvir o companheiro na hora que pedia calma. Aí JP vai fazendo o balanço, trabalha bem demais com o Douglas. Dando uma sobrevida, queimando o Paulo. Mas tem vantagem ainda, Baleado. O Spartacus lutando até o fim, é o espírito espartano em quadra. Aí Fabrício, acelerando, trabalhando essa bola para fazer a queima. Consegue deixar apenas o Ellis em quadra. O tempo agora também é um inimigo do Spartacus. Não é só a vantagem numérica. Pega a distância. Vem ali o Ellis agora para trabalhar essa bola. Aí com o Douglas. Tentava no chão, JP. Consegue fazer o encaixe ali o Ítalo. Para fechar a vitória, Baleado fazendo história, o Baleado Brasília, a equipe masculina está na semifinal, aguardando o próximo adversário, Guilherme. Vitor, a gente viu aqui o confronto do sétimo colocado contra o segundo, e pelo jeito que jogou você poderia até achar que o sétimo foi o Spartacus e o segundo Baleado, foi o oposto. Hoje ganhou o time com mais força mental, que foi mais preciso e mais consistente durante o jogo inteiro. Fez uma partidaça o time do Baleado hoje, tá de parabéns. É, rapaz, eu tô meio sem fôlego, tô numa adrenalina aqui. Que partida do Cedric, né? É, tentando trazer ele pra cá, pra dar uma entrevista pra gente aqui. A gente vai curtir um pouquinho do que o Cedric tem pra falar, esse guerreiro celta que queimou geral nessa partida. Vamos. Valeu, pai. Pode sentar, pode sentar. Estamos aqui com o Cedric. Tá no meio aqui agora. Jogou demais. Cedric, primeiro, você sabe o que significa teu nome? Fala no microfone aí. Meu pai me falou que é um cantor. É, ele por conta de um cantor, né? Mas Cedric significa guerreiro. Meio parecido com o que você é em quadra, né? Quem pesquisou foi o Gui. O Gui fez uma pesquisa rápida ali do que significa seu nome. Guerreiro, é de origem celta. Cara, pra vocês aí, como que é estar nessa semifinal fazendo história? Um time jovem, né, como o de vocês, pouco tempo juntos, mas competindo e competindo bem. Bem-vindo. Valeu aí. Mano, falei pros moleques, vamos se divertir. Se divertir. Tava na intenção sim de ganhar, falei a verdade pros meninos, queria ganhar. Nós já vendi uma derrota pra eles, na fase de grupo. E eu falei, eu vou dar meu melhor agora. E é isso que eu falei pros moleques, só ir pra cima, se divertir e acabamos que nós ganhamos o jogo. Teve uma encarada boa ali com o JP, né? Nesse segundo jogo aí, você foi até o fim, conseguiu queimar o cara. A hora que ele foi pra lá, tentou queimar você, mas não deu certo.
A bola foi meio torta, aí eu só dizer. Mas, e agora como que muda alguma coisa pra vocês nessa semifinal? Os adversários aí são fortes pra caramba também, né? Mas vai com tudo. É, nós vai com tudo, sem medo. Nós não arrega. Nós vai jogar nosso jogo e é isso. Eu vou te passar o microfone. Primeiro, parabéns, Cedric, pela partidaça. Vocês foram o sétimo clube classificado, sétima equipe, né? Vocês enfrentaram o segundo colocado, o Spartacus. Isso foi motivação antes do jogo? Fez diferença pra vocês? Sabe que vocês estavam entrando como não favoritos? Contou pra que vocês fizessem uma partida tão forte quanto essa? Mano, pra te falar a verdade, eu meio que conversei com a Lidiane. A Lidiane é nossa treinadora. Me promete uma coisa que eu levo esse jogo. Eu falei, eu boto no meu nome. Se nós perder também, eu boto no meu nome, culpa minha. Aí eu tive uma motivação a mais pra jogar com ela. Vai me falar o que foi a promessa ou não? Ixi, aí não pode. Dá não? Não pode não. Fica aí pras próximas partidas, saber, a gente descobrir. A gente espera contar contigo mais tempo, com mais partidas, porque foi uma partidaça, um personagem. Obrigado, viu, Cedric? Valeu, obrigado vocês aí por ter me chamado. Valeu, vem com moral. Cedric, então, do Baleado Brasília, mais um semifinalista. Vamos nos preparar aí para Pegasus e Fireball. Daqui a pouco nós voltamos. De volta para você ligado na TV Movimento. Vamos para a última partida desse sabadão. Última partida de quartas de final do masculino. Ah, meu Deus do céu, é Pegasus. Imagino que a expectativa esteja a mil. Para você que está curtindo junto com a gente.
Com certeza, até porque a gente está vendo aqui, ô Vitor, o time que menos perdeu partidas na fase classificatória. Para vencer hoje, Pegasus precisa vencer duas partidas. Isso foi o que perdeu o time de Fireball em todo o campeonato. Teve duas partidas em todos esses jogos. Então, favorito é Fireball. Agora, a gente acabou de ver um favorito se despedindo do campeonato, né? Então não dá pra cravar nada. Não dá pra cravar nada. Do seu lado esquerdo, Vinícius com a bola. Ele que vem de longe, de muito longe, pra fazer esses ataques. E o Diego, Diego, olha quem vem virando a esquina. Vem Diego, com toda alegria. Ah, que referência maravilhosa, viu? Não, o Diego só joga possuído pelo ritmo ragatanga, velho. E o Vitor agora, hein? O Vitor acho que foi mexer no celular ali, não foi? O Vitor, eu acho que ele preparou o meteoro e não veio. Ficou sem acreditar. Ele tá boca aberta. E o Diego? Hein? Que metralhadora. Tra, tra, tra. Aí o Eric vem pra fazer o ataque ali. Aí Britney. Vitor. Uou, agora veio. Agora veio o meteoro. Conseguiu queimar um dos principais jogadores dessa equipe Fireball. E agora a gente pode preparar o sistema de milhas aí pra ver quantas o Vinícius vai ganhar só nessa viagem que ele vai fazer. Vem lá do Incra. Ó. Oh. Vai longe. Aí vem o Vini. Encostado no limite da quadra, vem ele com toda a força do mundo. Mas todo mundo já esperto ali conseguiu se esquivar. Bola no fundo com o Vini. Diego tá no limite ali. Toda a tensão do Pegasus. Uou! Essa não passou por quê? Porque encontrou um corpo no meio do caminho. E aí o Castro vai pra área dos queimados. Nossa, Castro! Voltou. Vocês não sabem o prazer que é estar de volta, viu? Com isso, o Eric vai lá pra área dos queimados. Jogo equilibrado nesse momento, nesse comecinho. Ninguém dando nada de graça até agora, Vitor. Que porrada do Eric. Aí, Diego. Prefere jogar cadenciado pra força do Vinícius. Encaixe bem feito. Uou. Vitor Hugo trabalhando. Consegue queimar o Rafa. Time consciente o Fireball, né? Sabe o que fazer com a bola. Começa bem o time. Aí vem o Rafa no giro. Passou. Aí, ó. Quase que joga ali com você. Se não é a última linha esperta do Pegasus ali, passa. Esse daí que é meu sósia? É, teu irmão, né? Acho que pegou no rosto. O Alexander é igualzinho você. Uai, então o Alexander tá bonitão demais, pô. Traz o Alexander depois aqui, vai ficar que nem o Homem-Aranha. Uma ponta pro outro. Você sabe que existe o complexo de Doppelganger, né? Doppelganger é uma tese que fala que existem duas pessoas completamente iguais em duas partes diferentes do mundo. Talvez o meu não seja tão diferente assim, né? Esteja aí na quadra. Pois é. E o Pará vai lá pra área dos queimados. No giro! Opa! Pra voltar! Ele volta com tudo. E manda o Vitor Hugo pra área dos queimados. E o Vitor Hugo? Hein? Voltou de novo? E te queimou. Põe o casaco e tira o casaco. Agora vamos ver se eu volto, né? Aí o Alexandre vai lá pra área dos queimados. Toma distância também. Você queria voltar, velho. Queria voltar. A bola acabou pegando no chão primeiro. E é sempre interessante que essa bola vem um pouco mais alta pra o time adversário conseguir encaixar e poder trabalhar essa bola com mais rapidez, né? Aí Castro. Passa no vazio. Vai pra quinta posse de bola. Já segura ali o Vitor. Vem o meteoro de Pegasus, será? Vai tentar, né? Passa no vazio. O Wendel e Diego saíram da bola.
Diego hoje assumindo aí o protagonismo que lhe serve. Acabou invadindo. Que chibatada ali do Vinícius. Pois é, acho que nem tava graça, valendo. É de graça, exato, não valeu. Aí Britney. Davi. Já foi acelerando ali o Davi. E aí o Vinícius, vem de longe. Ele vem de longe. E pegou? Impressão que pegou. Pegou na Britney. Queimou a Britney. E a Britney também gosta de longe, hein? Ó. Com força. Vem Castro. No giro. Nós dois juntos agora, velho. Que pecado essa bola na mão, hein? Acabou deixando cair. Mais o Davi um vai lá para a área dos queimados. Ó, você viu aí a repetição do lance. Tentaram ressuscitar essa bola, mas ela já estava no chão. Ih, rapaz. Ele volta. A quantidade de retornos hoje está impressionante, né? Nesse jogo aqui, acho que pegaram todos os retornos para esse jogo. Olha o Dudu. A bola passou no vazio. Pé de bola ali o Dudu. Vai trabalhar e o Pará. Ih, olha lá. Vitor Hugo acabou queimado. Foi tentar segurar essa bola, não deu certo. Vai para a área dos queimados, ele já esteve lá e voltou. Vamos ver aí o Vitor Hugo. Isso e muito mais, Vitor, você só vai encontrar no Pará. É, essa é boa. O Pará é da hora demais, velho. Tem uns amigos do Pará. Confesso que é uma terra que eu não conheço. Eu ainda não fui, né? Mas pelo que eles contam, pelo que eles me mostram, assim. Pelos embaixadores? Pelos embaixadores que tem. Né? Sensacional. E aliás, é outro mundo. Se tiver alguém acompanhando a gente lá do Pará, por favor, mandar um salve aí também. É muito legal, velho. Muito legal. Só é ruim que não faz calor lá, né? Faz não. Eles brincam lá, né? É. Mas também chove, velho. Pra gente que tá aqui em Brasília, aqui, faz até inveja o tanto que chove lá. Lá os compromissos são marcados ou antes ou depois da chuva. E não é sacanagem, isso é sério. E o Vitor queimou o Diego. Valeu, hein? Perda importante pro Fireball, hein? Você vê aí a esquiva, mas acabou pegando nas costas do Diego. Vinha pra tentar voltar. Aí o Davi! Na jogada bem trabalhada. Ali com o Diego, consegue queimar o Pará. Olha, eu não sei se é realmente de lá, mas o Vitor Manuel falou, salve do Pará aí, galera. Pô, se tu tiver no Pará, irmão, parabéns. Brigadão pelo salve. Aí a bola escapa. O Diego vai se encaminhando pro final. Aí Diego gira, trabalhando essa posse de bola. Encaixe bem feito. Já vem para o contra-ataque. Nas mãos do Vitor. Queimou o Davi. Para aí equilibrar esse confronto. Importantíssimo encaixe e o passe na mão do Vitor. Jogadaça. Outro pra, vai acumular milhas aí. Aí o Davi. Para levantar voo. O Wendel. Ih, rapaz, pegou. Pegou, né? Pegou. Pegou ali. Foi no Shield. Foi quem? É a gente. Shield. Shield? É. Escudo. Aí Castro. Shield conseguiu segurar. Vem Vitor. Vai passando, vem de graça. E lá vem Vinícius. Vinícius, o jogo tá se encaminhando pro fim. Não dá tempo de ir lá na boca da mata. Vamos, vamos, vamos. Olha lá. Mas a vantagem numérica é de Fireball, né? Lembrando que se o tempo acabar, Fireball leva a partida. Ah, é por isso também, né? Por isso que ele tá viajando. É, em defesa do Vitor, ele faz isso desde a primeira partida, né? É, não. Mas que ajuda, ajuda. O Vinícius, né? O Vinícius. É, faz isso desde que começou na queimada, pelo visto. Aí Castro. Trabalhando ali com Britney. Vem Castro. Vai pra quarta posse de bola aí, Britney. Sim. Encaixa bem ali o Wendel. Já solta essa bola pra trabalhar no fundo.
Vitor Hugo acelerando para fazer a queima do Castro. Vantagem total, Fireball. 5-1 de um jogo muito forte do Fireball e de um jogo um pouco abaixo nessa primeira partida do Pegasus, né? E apenas o Cuca em quadra. Bola no alto, encaixe bem feito. Aí o Wendel encaixou o Cuca, vem no contra-ataque. Bola passou com força, passou no vazio. Aí o Vitor jogou pro alto. Diego Vinícius joga essa bola no chão com raiva porque conseguiu ali salvar o companheiro. Bem demais. Aí Cuca segurou e conseguiu fazer a queima. A Cuca te pega, né? Te pega daqui e te pega de lá. Uma hora te pega, não adianta. É, exatamente. Jogo bom que você vai acompanhando junto com a gente aqui na tela da TV Movimento. Opa, Cuca queimado. Queimado é vitória. Abre 1-0 no confronto Fireball. Ao contrário da outra partida, Vitor, a gente vai vendo se concretizar um favoritismo. Fireball, que perdeu pouquíssimas partidas durante o campeonato, fez o primeiro confronto aqui, até de certa forma desequilibrado. Terminou 4-5-1. Um jogo muito forte de Fireball. Vinícius, Diego, de novo fazendo partidas muito fortes e sendo importantíssimas. A gente espera ver mais do Vitor, do Pegasus, na segunda partida, para que a gente tenha um pouco mais de equilíbrio no confronto, né? Precisa muito o Pegasus do Ceia desse time, que é o Vitor. Pegar minha água aqui também. Aí você vê a conversa da Jéssica Martins, Felinas, que é treinadora do Pegasus. No detalhe ali, Alexander, o Alex e o Cuca. Do outro lado, o banco do Fireball. No detalhe aí, tomando uma água, o Vini. Agora, a gente já viu, né, Vitor? Nesse campeonato, o Pegasus sair perdendo de 1-0 e fazer a revoada, virar para 2-1. A gente já transmitiu jogos assim. Nada impede de acontecer de novo. Mas, como eu falei, precisa dos seus principais jogadores aparecendo mais. E aí a Jéssica tá pagando geral ali, hein? A gente falou das broncas do time do Baleado, né? Diane. É, não deve ser fácil escutar os gritos da Jéssica também, não. Deve nada. Deve ser nada. E amanhã tem confronto. Tem confronto do feminino. As quartas de final do feminino, que você vai curtir junto com a gente também aqui na TV Movimento. Vamos para a segunda. Britney do Pegasus arrasa. Eu tô doido pra Britney fazer uma queimada, porque imagina quantas trocadilhas eu posso fazer com Britney. A Britney é... Britney, que acabou de ser solta, né? Liberta da tutela dos familiares. Motivo de comemoração dos fãs recentemente. Caso você não acompanhe o mundo pop, tô te trazendo essa daí. Ela tava sob tutela do pai há muitos anos. E agora tá livre dessa tutela. Acompanhar não acompanho não, mas eu vi uma parada dessa aí. É, foi... Os fãs comemoraram bastante. Legal. Vamos para a segunda partida. Aí o Wendel não tá nada bem ali. Vai ter que ter atendimento. Aí o Edilson veio para a quadra. Aí vamos para a segunda partida. Já começa encaixando bem demais. Já vem no contra-ataque. Deu ali o corpinho o Diego pro Eric não passar. Vai para a área dos queimados o Eric. Eric é outro jogador importantíssimo para essa equipe do Pegasus, que precisa estar mais presente nessa segunda partida, se a gente quiser ter um terceiro confronto. Aí Dudu, jogando com o Eric. Uou! Bela troca de passes, bela esquiva também do Davi. E agora? Aí tá em cima, conseguiu encaixar. Salvou! O Davi vem no contra-ataque. Bola aqui. Passou ali no vazio, não pegou, mas foi bem demais no contra-ataque ali o Davi. Trabalhando o Vitor Hugo. Consegue encaixar ali o Vitor.
do Pegasus, mas acabou invadindo bola com o Diego. Diego sempre nessa altinha pro Vini, no giro consegue encaixar o Dudu, vem no contra-ataque, bola lá no fundo, aí bobeou demais, entregou, deu de graça essa daí, Ebert, você vai vendo, ó, de graça. E a bola tava até alta, né, não ia vir na mão do Eric, realmente dava pra deixar passar essa bola. Aí o Diego vem pra quadra. Aí Eric passou por todo mundo, passou no vazio, sobrou com o outro Eric do Pegasus. Encaixa, vem bem. Agora? Ah, ele tem calma, ele tem classe, ele tem força. Ele não anda, ele desfila. É top e capa de revista, Vinícius. Mais uma partida fortíssima desse jogador. Camisa 16 do Fireball. Aí, Vitor. Tem nome de craque. Vamos ver se dá mais sorte, né? O Guilherme hoje mais cedo foi desclassificado. Será que tem algum outro Vitor aí? Só pra deixar de escape, né? Claro. Vamos ver. Tem esse Vitor aí. Vitor Hugo. Então, qualquer coisa aí, ó. Tem Vitor dos dois lados. Então, quem ganhar, ganhou, né? É. Aí, Vini. Caraca, Vinícius. Mano. Se a gente tiver aí o troféu canhão de ouro. É. O Vini forte candidato. Troféu canhão de ouro. O Vinícius. Tem que colocar se colocar um pardal aqui, o Vinícius é proibido de queimar. Ah, não. Aí é caçada na primeira partida, a carteira dele. Aí para. Precisa da vitória. A equipe Pegasus. Aí, Eric. Que com Pará. No giro, bola passou no vazio. Os reis das esquivas, hein? Não, todo mundo ali com balé em dia. Não concretizou, mas boa jogada agora do Pegasus. Aí, Vitor Hugo. Trabalhando. Ih, aí, pegou. Vinícius. Pegou no Cuca. Cuca queimado. É, foi o último queimado na última partida. Nesse daqui vai mais cedo para a área dos queimados. Tantas voltas no último jogo, né? Vamos ver se a tendência permanece. Britney. Bola passou no vazio. Aí para. Um giro. Mas passou no vazio também. Essa bola, quando vem muito lateral, ela é complicada porque se ela não queimar, a área do Cruza não consegue aproveitar, né? Aí o Edilson acabou queimado. É, repetição do lance ali, deu pra ver. Bola muito forte. Rapaz! Galera do Fireball perguntou, que time você tá jogando, Edilson? E o Vitor agradece, né? Agradece. Opa! Vinícius também! Opa! No peito da Britney, que levanta com classe. Ah, rapaz, não me atingiu. Olha lá. Não atingiu, não. Vitor, um pouco abaixo do que a gente acompanhou no resto do campeonato, né? Isso tá pesando muito pro Fireball, pro Pegasus. Opa! Quem tá de volta, hein? E aí a Britney olhou e falou, oops, I did it again. Eu fiz de novo, que queimada, voltou pro campo a Britney. E a torcida? A torcida é só Britney. Conseguiu voltar ali da tutela. Oops, I did it again. I break your heart. É o menino aqui, é do pop. Ah, esses anos 2000 foi muito rico, né? No final da década de 90, 2000. Teve Britney, Justin Timberlake. Entre e outros, o Diego, né? Do Rouge. Hã? Teve esse daí também. Da mesma época. Exatamente. Esse é BR. Pra queimar o Rafa. Possuído pelo ritmo ragatanga aí, o Diego. O rei do deboche tá on! Joga a bola lá com o Eric. Vinícius! Pra carimbar o peito do Alex. Não é recomendado tentar encaixar essa bola do Vinícius, porque vem muito forte.
Se tiver amor à vida, não, né? É, melhor não. Aí o Alex, Alexander, você vai vendo no detalhe. Uma tentativa de voltar. Ergue o braço. Fim. É, fim da primeira etapa. Troca de lado. Uma vantagem aí grande. Grande em termos de volume de jogo, né? Em número de atletas, você vê que só dois. Totalmente possível. Exato. Mas em termos de volume de jogo, né, Guilherme? É um volume de jogo que se mantém constante com o Vinícius castigando o time do Pegasus. É, como você falou, a vantagem numérica nesse momento é menor do que o primeiro tempo da última partida, né? Parece ser uma partida mais equilibrada, mas a gente tem que lembrar que Pegasus precisa vencer para forçar um terceiro confronto. Então, para quem quer vencer, precisa que o Eric, o Vitor, de uma forma geral, o time possa responder mais, vibrar mais, estar mais ligado. Parece, de certa forma, até um pouco já cabisbaixo. E como eu falei, esse time do Pegasus já deu mostras de que pode voltar para o jogo, pode virar um jogo. Então, tem muita lenha para queimar o Pegasus ainda. Resta saber se eles acreditam nisso. É isso. E atletas muito bons, os que estão em quadra aí. Castro, Shield, Britney, Pará. Aí o Castro consegue fazer o encaixe, já vem no contra-ataque ali o Vinícius! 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 O canhão de ouro da queimada ataca novamente, você vai vendo. Ah, encaixa isso aí! Encaixa! Quero só ver, meu amigo. O meteoro que extinguiu os dinossauros, certeza que veio da mão do Vinícius, cara. Big Bang surgiu da mão do Vinícius. Provavelmente. Explosão, Vinícius. Aí, Diego. Vai fazer o domínio ali. Segura, calma. Jogando com o Vitor Hugo. Tá pedindo bola. Tá em cima. E agora? Descarada. Olha, Britney. Isso, cara. O Shield chegou ali pra tomar essa bola. E agora foi literalmente um escudo, né? Porque a Britney tava ali no ponto de ser queimada. Shield chegou e acabou levando a bolada no lugar dele. Salvar a Britney. Aí, Shield. Pegou, hein? Vou tocando e o Shield tá de volta. Valeu salvar, valeu. Aí se colocar à frente do companheiro de equipe. Tá de volta, Shield. Vinícius. Eric. De novo. Uma de cada lado no peito da Britney. O Vinícius é impressionante a taxa de acerto, porque não é só força. Ele está acertando as boladas todas, a mira muito afiada. E tem o Diego com a técnica, Vinícius com a força. E Britney! A Britney agora falou o quê? Give me more, my baby! Give me more! Britney! A torcida tá desse jeito. Acabou pisando ali o Diego. Ganhando sobrevida, Pegasus. Vantagem de um atleta só, vai até o fim, Pegasus. Lutando, passando muito por esse aí. Britney. Aí, Eric. Uou! Encaixa a Britney, jogando demais. Uou! E o Vitor consegue queimar o Eric. Finalmente o meteoro de Pegasus do Vitor hoje, hein? Consegue queimar um dos principais atletas do Fireball. Ele não costuma e nem gosta de ficar lá no fundo. Vamos ver aí o comportamento. Ele jurou de morte alguém ali, hein? Você viu? Vamos ver aí o comportamento do Vini. Tá lá no fundo. Bate bola. Vem com força, Vinícius. Passou no vazio, difícil de encaixar até pelos companheiros. Tem que trabalhar essa bola aí, Vitor Hugo. Quicou no chão. Davi. Deixa ali com o Diego. Tudo igual em número de atletas. Tem que trabalhar essa posse de bola. Vai pra quinta. Já deixa ali com o Vinícius. Ele vem na força. Gira na tática. Acabou não valendo. Ih, rapaz, valeu essa queimada? Não valeu a queima. Eu acho que ele desperdiçou a posse de bola. Porque ele achou que o Pará estava do lado de fora. Pará não estava, a arbitragem estava de olho.
Aí tem como trabalhar. Uou! E consegue fazer a queima. Cresce demais na partida, Pegasus. A gente falou da capacidade desse time do Pegasus de poder voltar pro jogo, talvez virar a partida. Nesse momento passou à frente do placar. Resiliência de Pegasus. Vai trabalhando ali, passando muito por esses aí, ó. Pelo Pará, pela Britney. Foi e voltou. Uou! E aí o Vitor. Meteoro! Solta a mão pra cima do Diego. Cresce demais na partida. Demais, demais, demais. Vai atrás dessa vitória, Pegasus, pra empatar todo o confronto. Você vai vendo junto com a gente ao Campeonato Brasiliense de Queimada. O Pará foi queimado. Vamos ver se valeu. Valeu, valeu sim. Confirmou. A queima. O jogo cresce nesse momento. Posse vantagem de bola. Pegasus. Dá pra trabalhar essa posse de bola. Apenas um atleta em quadra pelo Fireball. Aí vai trabalhando. Oh! Vem de graça. Não conseguiu segurar a Britney. Dá um pouco de chance agora pra trabalhar aí. Fireball. Bola muito forte do Vinícius. Encaixa Vitor Hugo, vai trabalhando, cruza, consegue fazer a queima do Shield. Mas invadiu, hein? Invadiu, teve invasão. Aí Vitor, Shield, vai trabalhando ali Vitor, no giro, vai agora para a quinta posse de bola. Shield vai se concentrar, torcida pede Britney, é com ela, vem Britney, tá com ela. Vem com força Britney. Foi para a quinta posse de bola, estourada. Tem que trabalhar agora, Fireball. Tá nas mãos do Edilson. Salvou. Mas acabou invadindo, hein? Invadiu. Posse de bola é Pegasus. Vem Shield. Finalzinho de jogo que você vai acompanhando junto agora, com a gente. Victor? Aí, Vitor. Pra empatar tudo. Pra empatar tudo, vamos pra terceira partida. Cresce demais, Pegasus. Resiliência de Pegasus. Vamos para a terceira partida. Que jogo é esse? É o Campeonato Brasiliense de Queimada. Ô Vitor, a gente já viu esse filme antes. A gente achou, eu já falei o mesmo comentário de antes. Achei que Pegasus estava um pouco derrotado na partida, um pouco cabisbaixo. Eles voltam com tudo, tiram diferença numérica. Incrível a remontada que o Pegasus teve nessa partida contra um dos melhores times do campeonato. A gente está assistindo um confronto equilibradíssimo. E agora, na terceira partida, se a gente tiver o Vitor afiado, o time como um todo mais ligado, o Eric mais ligado, a gente vai ter um confronto igual. Sem vantagens muito grandes entre um e outro, como aconteceram nesses dois primeiros confrontos. Que partida para fechar o dia de competições de hoje, Vitor. É time grande, meu amigo. Aqui é partida de gente grande. Fireball e Pegasus, você participando junto com a gente. Mandando a sua torcida, o seu alô. Você vai vendo aí alguns dos melhores lances dessa partida até aqui. A gente pode ir passando uns recados aqui enquanto isso, né? A Heloísa de Barros e Silva Costa falou: é isso, Pegasus. Pra cima. Aí o Johanna Micaeli também tá mandando vários corações e unicórnios aqui, que imagino que sejam Pegasus. E tem também o Kevin Henrique falando: as vencedoras das Olimpíadas estão dando um show. Olimpíadas foram ganhas pelo Pegasus. É sempre importante lembrar, a gente tá tendo o primeiro campeonato oficial esse mês aqui de novembro. Mas já há competições. Da queimada como esporte, né? Sim. Mas isso. Já há competições entre esses times anteriormente. Eles não são times que foram montados mês passado, né, Vitor? Tem muito tempo já, tem toda uma história, uma rivalidade. E as Olimpíadas que eles fizeram esse ano foi ganha pelo Pegasus. É um time muito forte, de uma cabeça muito forte. Resiliência total, né? Resiliência total. Resiliência total. Impressionante. Foram pra cima. Impressionante. Conseguiram reverter aí essa situação e nós vamos para a terceira partida. Terceira partida, então, agora quem ganhar, meu amigo, tá na semifinal. E aí é contra Panthers Black, o cruzamento aqui dessa chave. Então, vem junto com a gente, trava aí nesse canal, espalha pra todo mundo, porque dá tempo ainda de chegar
deixa o joinha aí também, curta a nossa transmissão, moral pra gente, ó, aumenta aí, que 98 curtidas? Temos 98 curtidas, 143 pessoas vamos assistindo. Vamos lá, 150 curtidas aí. Se inscreva também no canal e não perca a transmissão amanhã. Só confirmar com o meu diretor, amanhã 10h30, a partir das 10h30? A partir das 10h30, então amanhã você ligado com a gente aqui na TV Movimento para os confrontos do feminino. Por conta aí do Enem, tivemos tabela desmembrada, né? A equipe Luz se classificou hoje já para a semifinal. Os outros jogos... amanhã, outras três partidas e a partir da 1 da tarde você curte com a gente também na TV Brasília. Vamos pra quadra, vamos para... decisiva. Imagina como que tá a cabeça dos jogadores nesse momento, hein, Guilherme? Pois é, resta saber como é que vem emocionalmente esse jogo, porque, por exemplo, o Vinícius fez uma partidaça de novo. O time do Fireball não jogou mal em momento nenhum. O problema é que o time do Pegasus realmente tem uma capacidade de reverter situações que é inacreditável. Vamos ver como é que vem Vitor, Vinícius, Diego, a quadra está recheada de craques. Resta pra gente admirar, né? Vivenciar essa história. É, somos sortudos por estarmos acompanhando esse jogaço. E aí, bela troca de passes, e o Dudu. E aí, Dudu? Intransponível, Dudu bate no peito, vibra muito, Dudu. Homérico. Homérico. Au! Foi no veio peito, no peito, hein? Veio no peito. Mas é só porrada. E agora o Vitor vindo pra quadra, né? Violento. E o Dudu pedindo aqui na parte de cima. Na esquerda a bola. Não para veio. No giro. Encaixe bem feito ali do Diego. Tem que entregar essa posse porque acabou pisando fora. Diego dentro é do campo do... Pegasus, aí para trabalhando com o Dudu. Dudu consegue fazer a queima do Vinícius. Dudu vai crescendo nesse jogo. Ele sai batendo no, na mão de todos os companheiros. Você vai vendo aí a repetição do lance. Enquanto e você também, admirava a volta, o Vitor retornava. O Vinícius, desculpa. É que o Vitor do Pegasus foi tão queimado nos dois primeiros jogos. Talvez seja isso. Que eu acho que o seu inconsciente estava lá. E você vê aí o Castro se preparando para tentar voltar. Au! Salvou. É, tem companheiro ali. Quem tem amigos tem tudo, né, Vitor? É, companheiro é companheiro. Olha o Diego. Que classe. É o rei do deboche. Diego é de uma técnica absurda. Ele salta aos olhos um dos jogadores mais técnicos do campeonato. Nem tudo é força, Vitor. Às vezes é jeito. E quem tá lá? Na área dos queimados? Quer dizer, quem tava lá? Quem estava lá, porque é um prazer estar de volta, era o Vitor. Era o Vitor. Vitor você é... comentando, o Vitor lá, Vinícius, me complica, pô. É a geração, né? É. Exato. Também estudei com um monte de Guilherme. Eu nunca estudei com nenhum. Não? Nunca. Na minha sala tinha dois. É porque você não tem nenhum artista ou jogador de futebol que seja Guilherme, né? Tem, então... Guilherme Arantes. Pô, isso é das antigas, mano. Terra, planeta, água, mas isso é lá das antigas, pô. Então, tem Guilherme, Guilherme Arana. Agora tem, né? Tem, Guilherme agora Arana. Agora tem, agora é. Tem. Lateral do Atlético, né? Não lembro direito. O Vinícius, é, lateral do Atlético e da seleção brasileira. É. E o Vinícius retorna pela segunda vez só na terceira partida. Ou seja, o nível do Vinícius não baixou. Continua um animal ali. Partida decisiva. E o Dudu bate com as mãos nos dois lados do peito. Bate de um lado, bate do outro. E faz o quê? E faz o quê? Acho que voltou, vai continuar não voltou. Queimados. Vamos ver. Vai ter VAR, é isso? Pressão pra cima ali da arbitragem. Pressão pra cima da arbitragem. É, pegar, pegou. Conversa ali. Vamos ver, vai ter decisão. Davi vem meter uma pressão aqui. Também na arbitragem. O Ítalo Salvatotti. Fala, cavala Celta, hashtag Vinícius. Será que a gente tem mais um Celta aqui? Que já teve o Cedric, né? A bola Celta é muito bom. Pô, é muito ótimo. Muito bom. Vou até, se for um apelido oficial, fazer questão de adotar.
Aí a bola, Davi manda o Vitor lá pra área dos queimados. O Dudu acabou ficando lá, viu? É, não contou a queimada. Aí, Vitor. Vai ter que trabalhar agora na área dos queimados. Você vai vendo aí no detalhe. E, rapaz, mais uma vez. E o Vitor volta mais uma vez. Vocês não sabem o prazer que é estar de volta. Concentradíssimo ali, Vitor. Fireball e Pegasus. Partida de quartas de final. É o Campeonato Brasiliense de Queimada. Aí vem o Eric. E é a primeira vez, Vitor, nesses três confrontos, que a linha de frente titular, digamos assim, do Pegasus se mantém em quadra. Vitor, Britney e Eric. Vamos ver se isso faz diferença o suficiente para derrotar esse forte time do Fireball. Aí vem Britney. Trabalhando ali com o Castro. Consegue fazer a queima do Diego. É, foi buscar forças a equipe do Pegasus. Vai batendo de frente aí com um dos favoritos ao campeonato. Aí Diego, encaixe bem feito. Uou! Ali do Vitor e consegue fazer a queima. O Dudu foi atrapalhar e deu certo, ó. Você vê o Dudu? O Dudu quase foi queimado. Quase que ele leva essa. Ei, Dudu. Agora, Vitor, melhor Vitor das três partidas até agora é esse do terceiro, né? É esse do terceiro. Renascendo das cinzas o Vitor. E o Vitor Hugo pra queimar o Vitor. De Vitor pra Vitor, né? É tipo Marisa. De mulher pra mulher é Marisa, boa. Agora, resta saber se ele vai pedir música hoje aqui por ter voltado pela terceira vez pra quadra. É, vamos ver. DJ tem aqui. Elevou o sétimo Cosmo. Concentração. Não foi dessa vez, vem Britney. Bem feito ali o Wendell. Foi tentar fazer um chute na diagonal. Não conseguiu. Aí Vitor Hugo acabou queimando. Posse de bola com o Pegasus. Invadiu. Invadiu ali. Vem bola no Eric. É trabalhando o Eric com o Vitor. Encaixe bem feito. Vem no contra-ataque. Uou. Bola no peito do Eric. Que vai para a área dos queimados. Você vai ver. Vamos ver se vai ter repetição do lance. Olha só. Olha a medalha. A medalha, é. Marca ali o peito direito do Eric. Bola passa no vazio. Fim da primeira etapa. E o confronto equilibradíssimo. Não dá pra falar quem vai ganhar. O mais equilibrado até agora. A gente tá fechando o dia com o jogo mais equilibrado até agora nessas quartas de final. 5-5 de um primeiro jogo que foi amplamente favorável ao Fireball. Segundo jogo, numa remontada incrível do Pegasus. Nesse terceiro jogo, a gente está vendo o melhor Pegasus dos três confrontos. E um Fireball que, impressionantemente, consegue manter o ritmo do campeonato inteiro. É um time que perde pouco e joga sempre forte. Com Vinícius, com Diego. Enfim, um time muito sólido. Não faço ideia, Vitor. Se eu tivesse que apostar, colocar meu dinheiro, não faço ideia de para onde eu iria. É Fireball e Pegasus que você acompanha junto com a gente aqui na TV Movimento. Você vai vendo os detalhes aí do ginásio Sesc Senat em Samambaia. Partida o Diego boa. Silva tá Diga. Falando aqui, esse jogo merecia uma morte súbita. Pode ser que tenha, né? Pode ser que tenha. Se terminar empatado, terminar o tempo, o número de competidores empatados, a gente tem morte súbita. É, se não tiver dos atletas em quadra, vai ter de quem tá assistindo aí. Isso sim. Então se prepare, prepare o seu coração para as coisas que eu vou contar. Conferência, agora conferência da arbitragem. É. Você vai vendo aí os detalhes. Passa nada aqui na TV Movimento, hein? Acompanhando junto com a gente. Você dentro da quadra junto com a gente. Aqui na transmissão da TV Movimento. Todos os detalhes, por todos os ângulos. Aí o Cuca. Acelerando essa bola com o Vitor. Foi buscar ali uma mecânica diferente. O Vitor, do jeito que deu. Ih, pegou o Vinícius. Queimou o Vinícius. Ele já foi queimado, já vai lá pro fundo. Você vai vendo a repetição. Não conseguiu fazer o encaixe. Uou! E ele volta. Ele volta.
Ele sempre volta, volta agora volta no aviãozinho. Voltamos como? No aviãozinho. O Vinícius pode pedir música hoje. Ele voltou pela terceira vez, só nessa terceira partida. O Alexander vai lá pra área dos queimados. Aí vem ele. E consegue voltar também. Ó, vocês não sabem o prazer que é estar de volta. Alexander de volta. O Wendel vai lá pra área dos queimados. E tudo igual no número de atletas em quadra, nada, nada definido. É decisão, quartas de final do Campeonato Brasiliense de Queimada. Aí trabalho tático com o Davi, que acelera e consegue fazer a queima ali do Shield. Manda o Shield lá para a área dos queimados. E eu falei já muito do Davi e do Vinícius. Aliás, do Vinícius e do Dudu. O Davi vem fazendo a partidaça também, né? Davi é um jogador importantíssimo para esse time. Importantíssimo. Vai lá embaixo o Eric. Acelerando essa bola. Pede aí o Vini. E consegue fazer a queima do Alexander. De novo. Vai pra área dos queimados, Alexander. Vamos ver aí se fica por lá, né? Vamos ver. Não gosta muito, não. De novo o Vinícius acerta o Alexander. Na última vez ele conseguiu voltar. Vamos ver se ela faz o repeteco agora. Preferiu uma jogada mais tática ali com o Britney. Trabalhando com o Vitor. Bola passa no vazio, vem Britney. Responsável pelos ataques ali com o Vitor. Estourada a posse de bola. Vem posse de bola já com o Vinícius. Fireball já vai se concentrando, já vai tomando espaço. Olhando ali para a disposição dos atletas. Diego foi segurando ali até onde deu. Acelera essa bola com o Vinícius. Não deu encaixe na primeira. Vai para a terceira posse de bola aí, Fireball. Toma distância, dentro da quadra. Nossa. Consegue fazer a queima, manda o Rafa lá para a área dos queimados, o Vinícius. Um tiro, que tiro foi esse, Vinícius? Olha, o Vinícius é de longe o cara que eu menos gostaria de ter pela frente jogando queimada. Se vem comigo, eu não tento encaixar nenhum. Aí Castro, encaixa Davi para queimar Britney. Cresce demais Davi, líder dessa equipe, dentro e fora de quadra, mostrando o jogo que tem. Britney foi lá para a área dos queimados, pega a distância Britney para tentar voltar, bola com muita força, aí o Cuca tem que trabalhar essa posse de bola. Invadiu? Invadindo, vem posse de graça, tem que trabalhar agora Fireball para conquistar a vitória. O Vinícius vai lá no limite, vem no limite, no giro. Aí conseguiu fazer o domínio o Cuca. Missão difícil, encaixou. Jogada tática. Vai sobrando agora lá no fundo com o Castro. Ele que vai trabalhar agora pelo Pegasus. Aí Cuca acelerando, consegue fazer a queima. Não conseguiu não. Ih, não, foi no rosto. Foi no rosto. O Eric segurou essa bola. Aí o Diego acabou invadindo ali. O Eric, nada valendo, não tem nada valendo. Se tivesse valendo... E o Cuca é guerreiro, hein? As duas partidas ele foi o último na quadra. Vamos ver se ele vai conseguir fazer a diferença. Mas o cenário é bem favorável pro Fireball, né? E agora tem que trabalhar essa bola. Vem na classe. Opa! Segurou ali o Cuca, conseguiu fazer o encaixe. E a queima do Vinícius. De novo. O Diego fez um gesto ali por conta do tempo. A vantagem nesse momento é Fireball, sem pressa nenhuma Fireball. O árbitro manda jogar, quer ver o jogo. Vem Vinícius com força para finalizar, para travar essa medalha, crava a medalha no peito do Cuca. E crava também a vaga na semifinal, Fireball vence, convence, vai até o final. Mas o Pegasus cai de pé, emoção total em quadra, alegria geral, você vê muitos abraços, muitos sorrisos, aplausos, vitória, vitória, Fireball, Guilherme. Que partidaça a gente acompanhou, Vitor. Estou muito feliz de ter participado disso, porque olha, o Fireball é um timaço, chega apenas ao seu terceira partida perdida só, em todo o campeonato, e o Pegasus endureceu, valorizou muito essa vitória porque jogou demais. E a gente vai ter aqui agora o canhão do Fireball, o cara que acumulou mais milhas
desde que o campeonato começou. O Vinícius vai ser entrevistado pela gente agora. É, vai se acomodando aqui. Se acomodando aqui, vai colocar o fone de ouvido. Tá com a gente aqui o Canhão. É o cara que a gente não queria ver pela frente na hora de um jogo de queimada, porque é só explosão, meu amigo. Não tem uma leve com você. Parabéns pela vitória. Boa tarde, muito obrigado. É, a gente treinou bastante pra chegar até aqui. Foi muito, muito treino, muita dedicação, muitas lesões pra estar aqui. Não é fácil. E a rolada forte do Celta. Ai, gente. É um apelido seu esse Celta? Vocês que inventaram. A gente que inventou? Não tô lembrando desse não. É, Vinícius e o Celta, quem é mais rápido? Ah, é, entre o Vinícius e o Celta, quem é mais rápido? É o Vinícius. Ah, é. Mandaram aqui. É verdade. Celta, é, não. Se pegar um Celta 1.0, o Vinícius é muito mais rápido. Vinícius e o Celta, exatamente. 2 a 30 por hora, quem é que chega mais rápido? É o Vinícius. Vinícius, suas bolas não podem passar por um radar. A gente tava falando isso. Senão você é multado. Não, mas é agora falando um pouco sério, já tem confronto definido, né? Já sabe quem que vai pegar. Vai pegar o Panthers Black. Qual que é o pensamento agora pra semifinal? Qual que é o sentimento pra semifinal? Vocês são os favoritos, né? Não tem como fugir. É, sim, o sentimento. Poxa, os Panthers jogam demais. É um time que a gente respeita bastante. Porque é um time muito forte, é um time que se demora, eles levam brincando, é um time que não tem risadinha dentro de quadra, é um time que é o tempo todo sério, e a gente tem que ter bastante cuidado com eles, ainda mais com o Bifão, né? Minha amiga, um beijo. Jogam demais, e a gente vai ter que treinar bastante agora pra poder enfrentar eles, pra poder passar pra final. Alguma pergunta? Quer fazer alguma pergunta? Eu tenho curiosidade de saber qual é o treino para conseguir dar essas carreiras toda vez que você pega a bola na área do mundo, conseguir pra cá, terminar o jogo e ainda conseguir queimar todo mundo. Então assim, passa o treino porque, pô, eu quero ter essa potência aí também. Então, sobre a bola, a carreira, vai lá no treino da 110, da 410 recanto que a gente ensina. Aí, tá dado o recado então. Só mandar um beijo pra minha amiga aí, que é Salvatore. Obrigado, amiga, pela torcida. Ela não tá em Brasília, ela é do time, mas ela teve que sair por outros motivos. Um beijo, amiga, obrigado. Obrigado, viu? Obrigado pela participação, parabéns. Obrigado, Henrique. Obrigado. Parabéns. Obrigado. Se vê. Parabéns, irmão. Então, até o próximo fim de semana. Até o próximo fim de semana, amanhã. Obrigado. Às 10h30 da manhã, nós temos encontro marcado para a chave feminina, você junto com a gente. Gui, valeu. Valeu demais. Valeu demais, Gui. Até amanhã. Até amanhã, Vitor. Um dia animadaço. Tô ansioso já pra ver as meninas amanhã dando show também. Show de bola. Se vê então amanhã a partir das 10h30 da manhã aqui na TV Movimento. Um forte abraço. Fique com Deus. E até amanhã.